Olá, Brasil! Começamos mais uma live, cá estou eu aqui, deliciosa para vocês. E a partir de agora vai rolar aquele arrocha, aquele forró, aquela seresta, aquele arrocha e aquele piseiro que você tanto ama. Tá com saudade do rancho, né? Lava jato, bar da boca maldita, de vez em quando não tem festa ao vivo, mas você vai poder dançar da sua casa, bebê. Agora, afaste o sofá e venha dançar com a gente, lembrando os patrocinadores desse evento. Tá bom, minha gente? Que é o Brisa Rio. Hambúrguer Sabor na Brasa, o melhor hambúrguer artesanal da cidade de Rosário. Eu amo. Casa Sabor do Bolo Amigo Vladimir. Adoro. Galeteria Andrade. Ana Vitória Gás. Praticidade na entrega, rapidez e tudo mais. Eu amo também. Chácara Velho Nira. Gustavo Reis. Vanessa Variedades. Oba Galetos. Keiliane Guimarães, revendedora Romanel. Ai, eu quero uma joia, viu? Rosa Manicure, Luan Vidros, John John Cates, tá, arrasou. Panificadora do Bruno, Comercial Dom, Carajás Net, Jenny Bukiti, Delícias da Cissa, LB Variedades, Moda Masculina e Feminina, Atitude Ferragens e Construção, Apiário Dois Irmãos, Estúdio R e Gago Materiais de Construções. Gente, a partir de agora vai começar o desespero. O Licute, o disse, me disse. Vem pra cá a partir de agora, Rodrigo Barbosa! Esquenta. Simbora, MC Gabi! Fazer a partir de agora o melhor do repertório. Duduzinho nos teclados. A gente começa mais ou menos assim. Chega pra cima, Gabi, vai. Sua pai vem dançar com a gente. E você me pediu pra te esquecer. E só que agora eu disse adeus. O nosso amor chegou ao fim. E não, eu não consigo acreditar. E que você só me usou. Me enganou demais. Quando me amou como eu te amei. Me esquece, por favor. Ou não dá mais pra voltar atrás. Cansei de sofrer por você. Não te quero. Foi me deixando assim. Tu não me disse que era o fim. É hora de ser feliz. Não te quero. Arrasta o sofá, bora dançar com a gente. Tudozinho nos teclados. E você me pediu pra eu te esquecer. E só que agora eu disse adeus. O nosso amor chegou ao fim. E não, eu não consigo acreditar. E que você só me usou. Me enganou demais. Não me amou como eu te amei. Me esquece, por favor. Ou não dá mais pra voltar atrás. Cansei de sofrer por você. Não te quero. Foi me deixando assim. Tu não me disse que era o fim. É hora de ser feliz. Não te quero. Mais sucesso do Duduzinho nos teclados. Joga pra cima, meu filho, vai. Chama. Daqui a pouco me siga, me vem fazer coreografia aqui, viu? Daqui a pouquinho. Oi, tá vendo aí, ela já tá falando que tá com saudade, tá me procurando. Daqui a pouco ela tá encostando. Sabe que sou louco e sem coração. Mas quando ela liga eu dou atenção. Eu mando logo a localização.
festa no colchão. Diz! E ela roda a cidade inteira pra brincar comigo, porque eu sou o seu esquema preferido. Eu sou o seu esquema preferido. E ela dispensa baladas e amigas pra ficar comigo, porque eu sou o seu esquema preferido. E eu sou o seu esquema preferido. Já vai lá no repertório. Vem comigo assim, ó. Tá vendo aí, ela já tá falando que tá com saudade, tá me procurando. Daqui a pouco ela tá encostando. Sabe que sou louco e sem coração, mas quando ela liga eu dou atenção, né, bebê? Eu mando logo a localização. Sou o seu esquema preferido. Eu sou o seu esquema. Joga no chão, Duduzinho, vai. E ela roda a cidade inteira pra ficar comigo, porque eu sou o seu esquema preferido. Eu sou o seu esquema preferido. MC Gabi. Ela dispensa baladas e amigas pra ficar comigo, porque eu sou o seu esquema preferido. Eu sou o seu esquema preferido. Vai na pegada diferente, vem! Você é o melhor do repertório, papai! O homem dele tá cozinhando os teclados! Vem com nós! O nome dele é Wesley Madison na técnica! Chama mais sucesso, Duduzinho! É sucesso atrás de sucesso! Oh, oh, oh. E é pra tocar no paredão! Deixar a porta aberta para o nosso encontro. À meia-noite sou aí em ponto, daquele jeito pra gente se amar. Faz tempo que eu estou te olhando e te desejando, mas você sabe, fica disfarçando pro seu marido não notar. E eu sei, você tava carente, hoje já me falou, mas na verdade foi eu quem gostou quando a gente fez amor. Quem sabe canta de casa, vai! Você tem meu WhatsApp, quando der vontade, se sente saudade, se sente carente ou lembra da gente, me chama que eu vou. E no sofá da sala, na rede armada, dentro do banheiro, embaixo do chuveiro ou na sua cama, a gente faz amor. Oh, oh, oh. O nome dele é do Luciano Seclados. Chama, legal. Oh, oh, oh. Cê vai deixar a porta aberta sem conta, a meia-noite sou aí em ponto, daquele jeito pra gente se amar. Faz tempo que eu estou te olhando e te desejando, mas você sabe, fica disfarçando pro seu marido não notar. Eu sei, você tava carente, pois já me falou, mas na verdade foi eu quem gostou. E quando a gente fez amor, quem sabe canta, vai! Só tem meu
se sente carente, vou lembrar da gente. Me chama que eu vou. Foi no sofá da sala, na rede armada, dentro do banheiro, embaixo do chuveiro, ou na sua cama. A gente faz amor, a gente faz amor. Chama na pressão, Duduzinho. Segura aí, segura, Duduzinho. Deixa eu dar aqui um comunicado importante. Gente, a nossa live é 100% beneficente, viu? Então você tem a chance de curtir de casa o melhor repertório, ajudando a quem precisa. Só lembrando que a gente vai fazer sorteios aqui, viu, ao vivo durante toda a live. O primeiro sorteio só vai ter o ganhador quando acabar a live, no final da live. Por quê? Por qual motivo? A gente está impondo aqui uma pequena regrinha, né, para vocês participarem. A gente quer que vocês compartilhem a live, tanto pelo Facebook do Estação Web TV, tanto pelo YouTube, né, o canal também da Estação Web TV, já tem um canal da Estação Web TV no YouTube, e que vocês compartilhem e mandem, tire o print que compartilhou e mande para esse WhatsApp que tem aí na tela. Daí vocês já vão estar concorrendo a um prêmio de R$50 até o final da live, viu? E daqui a pouco a gente vem trazendo mais outros prêmios para vocês aí ficarem ligadinhos. Duduzinho nos teclados. A gente vai fazer mais música para o povo, meu filho. Pode chamar. Bota para cima, vai. Pode arrumar as malas que eu tô chegando, bebê. Nos teclados, pode arrumar as malas que eu vim pra tirar você de vez daqui. Pode vestir suas roupas que a partir de hoje eu vou te assumir. E aí? A minha família vai me deserdar. Não tô nem aí, deixa o povo falar. E a partir de hoje tu vai ser minha mulher. Eu vou tirar você do cabaré. E a partir de hoje tu não é mais rapariga. Você vai ser a mulher da minha vida. A partir de hoje tu vai ser minha mulher. Eu vou tirar você do cabaré. E a partir de hoje tu não é mais rapariga. Você vai ser a mulher da minha vida. Oh! Oh, oh, oh. Esse meu parceiro DJ Carlão. Arrume as suas malas que eu vim pra tirar você de vez daqui. Pode vestir suas roupas que a partir de hoje eu vou te assumir. A minha família vai me deserdar. Não tô nem aí, deixa eu falar. E a partir de hoje tu vai ser minha mulher. Eu vou tirar você do cabaré. A partir de hoje tu não é mais rapariga. Você vai ser a mulher. Você do cabaré. E a partir de hoje tu não é mais rapariga. Você vai ser a mulher da minha vida. Oh! Oh, oh. Vai, Luzinho. Abraça meu parceiro Igor na Vitória Gás, viu? Eu na Vitória Gás faço plantão, viu? Entrega 24 horas, rapaz. Só na Ana Vitória Gás. Abraça meu parceiro Igor. Eu tô me acabando de beber, olhando o Instagram em tempo de morrer. A gente terminou e ela já tá lá com as amiguinhas, botando pra torar. Diz, tá de shortinho curto, descendo até o chão, e cada rebolada é um chute no coração. MC Gabi, saudade dói, Renato.
novinha lá, dá outra chance aí pra nós. Saudade dói, saudade dói, Renatinha dá, dá outra chance aí pra nós. Saudade dói, saudade dói, Renatinha dá, dá outra chance aí pra nós. Saudade dói, saudade dói, Renatinha dá, outra chance aí pra nós. Oh! E eu tô me acabando de beber, olhando o Instagram em tempo de morrer. E a gente terminou, e ela já tá lá com as amiguinhas, botando pra torar. Tá de shortinho curto, descendo até o chão, e cada rebolada é um chute no coração. Saudade dói, Renatinha dá, dá outra chance aí pra nós. Saudade dói, saudade dói, Renatinha dá outra chance aí pra nós. Saudade dói, Renatinha dá, dá outra chance aí pra nós. Saudade dói, Renatinha dá outra chance aí pra nós. Eu sou a melhor do repertório. Duplos nos teclados. Estourou, menino. Chama mais sucesso do Duduzinho, vai. Olha o pisé. MC Gabi, essa aqui é pra ti, MC. Assim, ó. Achar que desse jeito tu vai me enganar, com essa tua cara de só saber vir, tu vai enrolar. O véio aqui é quente, conhece várias danadas, sabe que tu é experiente na ferida, uma sentada. Achar que desse jeito tu vai me enganar, com essa tua cara de sonsa você não vai me enrolar. O véio aqui é quente, conhece várias, sabe que tu é experiente, vai, MC, vai. Vai assim, vai no chão, vai. Sensualiza! Te falei, não acredito, juro que eu nunca aceitei. Eu sabia, rapaz. Bota tirico, encaixa, mas a sem machuca. Bota tirico, encaixa, mas a sem machuca. Bota tirico, encaixa, mas a sem machuca. A melhor live do Brasil. Bota tirico, encaixa, mas a sem machuca. Bota tirico, encaixa, mas a sem machuca. Bota tirico, encaixa, mas a sem machuca. É boca de fuxico. Vem com nós, MC Gabi. Nos teclados. Achar que desse jeito tu vai me enganar, com essa tua cara de sonsa, baby, não vai me enrolar. O véio aqui é quente, conhece várias danadas, sabe que tu é experiente na arte de dar uma sentada. Achar que desse jeito tu vai me enganar, com essa tua cara de sonsa, baby, não vai me enrolar. O véio aqui é quente, conhece várias danadas, sabe que tu é experiente na arte de dar uma sentada. Vá! Você pensa que eu já dei? Te falei, não acredito. O nome dela é Duduzinho nos teclados. Já é assim, vó. Bota tirico, encaixa, mas a sem machuca. Bota tirico, MC encaixa, mas a sem machuca. Bota tirico, encaixa, mas a sem machuca. Hoje eu só quero te dar. Bota tirico, encaixa, mas a sem machuca. Bota tirico, encaixa, mas a sem machuca. Bota tirico, encaixa, mas a sem machuca. Vai! Mais sucesso, Duduzinho nos teclados. Chama mais sucesso pra gente, negão, vai. Vamos jogar pra cima. MC Gabi, vem marica. Vai, menina. Ela vai te hipnotizar com a sua tcheca fatal. Ela vai hipnotizar com a sua tcheca fatal. Ela vai te hipnotizar com a sua tcheca fatal. Ela vai te hipnotizar com a sua tcheca fatal. Vai te hipnotizar. Ela vai te hipnotizar com a sua tcheca fatal. Ela vai te hipnotizar com a sua tcheca fatal.
aniversário. Estação Web TV, aqui é qualidade de verdade. Pegou na falta, Gabi. Vai. Bate hipnotizar com a sua tcheca fatal. Ela vai hipnotizar com a sua tcheca fatal. Ela vai hipnotizar com a sua tcheca. Ela vai hipnotizar com a sua tcheca fatal. Ela vai hipnotizar. Ela vai hipnotizar com a sua tcheca fatal. Ela vai hipnotizar com a sua tcheca fatal. Chama, negão! Em nome de Ana Vitória Gás, Lua Vidros, Galeteria Andrade, Brisa Rio, Hambúrguer Sabor na Brasa. E com nós, Oba Galetos, Jenny Boutique, Delícias da Cissa, Nessa Variedades. Chama que tem mais patrocinadores, a gente vai falando no decorrer da live, viu? Remando agora aqui. O que Alexa mandar, todo mundo vai fazer. O que Alexa mandar, todo mundo vai fazer. Desce até o chão. Desce até o chão. Desce até o chão. Desce até o chão. O que Alexa mandar, todo mundo vai fazer. O que Alexa mandar. Vou passar por trás dele. Não vou passar por ali por trás. Vou passar por trás dele. Pode ficar irmãos, desculpe aparecer assim.
olhar. E só me escuta e deixa eu terminar. E saudade tem nome, sou eu. Meu coração ainda é teu. E se tu ainda não percebeu, diz! Tem como eu voltar pra você? E tem como eu voltar pra você? E voltar comigo, bebê. E volta comigo, bebê. E volta comigo, bebê. Em nome de sabor do bolo, rapaz. O melhor bolo da região é Vladimir. Meu parceiro Vladimir, aquele abraço. Você pode me ouvir. Eu tenho tanto pra dizer. E faz tempo quero falar com você. Desculpe aparecer assim, não quero atrapalhar. E só me escuta e deixa eu terminar. Que saudade tem nome, e sou eu. Meu coração ainda é teu. E se tu ainda não percebeu, quem sabe que eu tô de casa, vai. Tem como eu voltar pra você? E tem como eu voltar pra você? Volta comigo, bebê. Tem como eu voltar pra você? Tem como eu voltar pra você? E volta comigo, bebê. Volta comigo, bebê. Tem como eu voltar pra você? Tem como eu voltar pra você? E volta comigo, bebê. Volta comigo, bebê. Tem como eu voltar pra você? Tem como eu voltar pra você? E volta comigo, bebê. Volta comigo, bebê. Você é o melhor do repertório. E com nós! Ei, ei! Em nome de hambúrguer, sabor na brasa, Brisa Rio. Tamo junto. Passando no vidros, aquele abraço. Tudo sim? Vamos demais que daqui a pouco tem sorteio, viu, gente? Vamos compartilhar a live, tirar o print que compartilhou, mandar para o WhatsApp que está aparecendo na tela, que você vai estar concorrendo a R$50, viu? Me dá um tempo para pensar. Tenho que criar coragem pra me arriscar. E por favor entenda o que eu tô passando. Só tô pedindo tempo, não tô recusando. E o problema não é você. Tenho receio de me envolver. Outras pessoas fizeram meu coração sofrer. Eu tenho medo de alguém me machucar. Eu tenho medo de me entregar. Eu tô com medo de me apaixonar. Chama na pressão. Eu tenho medo de alguém me machucar. Eu tenho medo de me entregar. Eu tô com medo de me apaixonar. Eu travesso a querer me usar. Me dá um tempo pra pensar. Tenho que criar coragem pra me arriscar. Por favor, entenda o que eu tô passando. Vai pro blog do Suelen Mourão e no canal do YouTube da estação. Receio de me envolver. Outras pessoas fizeram meu coração sofrer. Eu tenho medo de alguém me machucar. Eu tenho medo de me entregar.
chegar. Eu tô com medo de me apaixonar. Eu tenho medo de alguém me machucar. Eu tenho medo de me entregar. Eu tô com medo de me apaixonar. E a outra pessoa, ou de alguém me machucar. Eu tenho medo de me entregar. Eu tô com medo de me apaixonar. Eu tenho medo de alguém me machucar. Eu tenho medo de me entregar. Eu tô com medo de me apaixonar. E outra pessoa querer me usar. Só lembrando, gente, compartilhem a live, printem aí que compartilharam, manda pro WhatsApp que está aparecendo na tela, que você vai estar concorrendo a R$50. Já já tem MC Gabi de volta, rapaz. Duduzinho, chama mais sucesso, negão, vai. Pega pra cima, meu filho. E não é bem como você pensa, esse sentimento pode ser verdade. Mas essa sua insegurança tá criando entre a gente uma blindagem. Não quer se entregar de novo, tem medo de quebrar a cara. Entendo, ele te fez sofrer, mas por favor não me compara. E tá com trauma de si. Mas essa tua insegurança tá criando entre a gente uma blindagem. Não quer se entregar de novo, tem medo de quebrar a cara. Entendo, ele te fez sofrer, mas por favor não me compara. E tá com trauma de si. Duduzinho, bora fazer a rocha? Já tem gente compartilhando a live, viu? Chegando aqui. O nome dele é Duduzinho nos teclados. Eu não vou te obrigar a ficar aqui. Tá ruim pra você e não tá bom pra mim. E aí? Já percebeu que quando cê sorri o motivo não é mais seu? Quando tô feliz é porque meu time venceu. Ou coisa parecida, não tem nada a ver com a nossa vida. Ei! É melhor terminar. Às vezes é um começo e não um fim.
parceiro Wesley Henrique, aquele abraço. Abraço meu parceiro lá, tá ligadinho na live. Já percebeu que quando você sorriu o motivo não é mais eu? Que quando eu tô feliz é porque meu time venceu? Ou coisa parecida, não tem nada a ver com a nossa vida. Bora compartilhar a live, gente. Bora compartilhar e mandar no WhatsApp que tá aparecendo aí na tela, viu? Quem compartilhar a live, printar e mandar nesse WhatsApp que tá aparecendo aí na tela, vai estar concorrendo a R$50 até o final da live, viu? Já tem mais sorteios dos nossos patrocinadores. Duduzinho, chama mais, meu filho, vai! Pensa no musicão que faz sofrer! Chama ela do repertório. Somos dois lados da mesma história que juntos nós escrevemos. Lembra daquela carona eu te fiz esperar tantas horas pra ter certeza se você me amava só da boca pra fora. E surpresa pra mim, você tava ali, por essa eu não esperava. E aí? Respira lento, voltar no tempo, te conhecer, amar você, não me arrependo. E o que viver? Meu amor, e ainda te quero. Nossa, saudade de minha panita. Vem, menino! Chama com nós. Somos dois lados da mesma história que juntos nós escrevemos. Esperar tantas horas pra ter certeza se você me amava só da boca pra fora. E surpresa pra mim, você tava ali, por essa eu não esperava. Respira lento, voltar no tempo, te conhecer, amar você, não me arrependo. E o que vivemos é tão sincero. Sempre te quis, oh meu amor, e ainda te quero. Respira lento, voltar no tempo, te conhecer, amar você, não me arrependo. E o que vivemos é tão sincero. Sempre te quis, ó meu amor, e ainda te quero. Nossa, saudade de minha panita. O nome dele é Wesley Madison na técnica. Chama, negão.
Vem com nós. Recadinho especial, viu, gente? MC, vai dar um recadinho agora pro pessoal? MC Gabi vai dar agora um recadinho para vocês. Oi, povo, tá gostosa a live, não tá? Oi? Prontinho. Oi, povo, tá gostosa a live, não tá, minha gente? Pois continue participando. É só você compartilhar, meu. Compartilha a página do Facebook, a do YouTube, tá bom? E participe do nosso sorteio, porque você pode concorrer a R$50, Bill. R$50 é 3 cervejas no 20V. Menina, é uma barafunda. Vamos mandar alô pro povo, né, minha gente? Tem gente que tá assistindo. Olha, o povo de São Luís tá em peso assistindo a gente aqui. Olha, esse povo de São Luís me mata de orgulho. Também vamos mandar um alô pra Laércio de... Laércio de Hortolândia, São Paulo. Menina, a live tá importante, né? A Laín Tavares e Lucândio, vocês estão assistindo nossa live também em casa. Faça como eles, minha gente. Use álcool em gel. Vamos se proteger desse coronavírus, tá bom? Vamos tirar o Maranhão da zona vermelha. Vamos continuar assistindo a live. Daqui a pouco eu vou mandar um alô pro povo do Facebook, viu? Atenção, povo do Facebook, que alô. Fique atento, daqui a pouco eu tô entrando aí, viu? Atenção, Rodrigo. Tem algum sorteio para agora, Rodrigo? MC Gabi. Diga, amor. Tô chegando aqui, no teu espaço. Ai, adoro. Deixa eu te falar. É o seguinte, gente. A gente tem esse sorteio pelo compartilhamento da live. Né? Quem compartilhar e provar que compartilhou a live, né? Isso vale para as pessoas que estão assistindo no Facebook, principalmente. Né? Compartilhou a live, bateu o print lá que compartilhou, manda no WhatsApp que está na tela, que a gente vai fazer esse sorteio, né, para vocês mais lá para frente da live. Só que a gente tem outros brindes, outros prêmios para fazer sorteio para vocês. A gente tem liquidificador, a gente tem furadeira, a gente tem outros valores em dinheiro, a gente tem combo de hambúrguer, sabor na brasa, a gente tem combo de hambúrguer, batata e refrigerante do Brisa Rio, a gente tem um espelho do Luan Vidros, né? A gente tem vários outros patrocinadores que não me vêm. Ah, rapaz, tem looks da Jenny Boutiques e... E tem um look Academia da LB Variedades, se vocês não se importam. A gente tem vários... Serão prêmios que serão divulgados durante a live. Durante a live, durante a live. A gente tem liquidificador, meu parceiro Vladimir. O Balbino, o homem do sucesso. Oh yes, my God. A gente tem cara, a gente tem uma cesta de mel, gente. Uma cesta de mel de primeira linha, viu? Não vem não que essa cesta é minha. Uma cesta de mel. Mel original, viu? É mel original. A gente vai até daqui a pouco mostrar para vocês que cesta linda, viu? Com mel original para as pessoas que doarem ou 1 quilo de alimento ou R$5 no primeiro sorteio. E assim a gente vai fazendo, entendeu? Então, tá aberto. Tá aberto já para vocês a doação. Quem quiser doar, pode doar ou R$5 ou 1 quilo de alimento. Tira o print, manda para a gente aqui no nosso WhatsApp. Identifica que está participando do sorteio pela doação, não pelo compartilhamento. O do compartilhamento é outra coisa, certo? A gente está aguardando a mensagem de vocês aí no nosso WhatsApp. Então vamos deixar de conversa, embora cantar. E Rodrigo, oi. Será que tu vai botar aquele arrocha, aquele das antigas ali para botar o povo para dançar? A gente vai fazer o arrocha das antigas, com certeza. Hoje eu quero dedicar essa música de agora para o Sabor na Brasa. A gente avisando que o Sabor na Brasa está em funcionamento, tá bom? Peça seu hambúrguer, meu amor, porque hoje e amanhã é desespero. Sabor na Brasa, o melhor hambúrguer artesanal da cidade. Namastê. E vou chegando aqui pro meu cantinho. A gente vai fazer a pedidos. Aquele arrocha gostoso, lá das antigas, né, Duduzinho? Esse é pra rasgar o cipó. Vamos fazer a rocha das antigas, bem das antigas mesmo, a pedido de MC Gabi. A mais gostosa do Brasil. Oferecimento pra quem? Para o Sabor na Brasa e para a Casa do Bolo.
Então chama, Duduzinho, que é sucesso, meu filho. Joga pra cima, vai. Machuca os corações apaixonados. Arrasta o sofá em casa aí. Bora dançar comigo. É mais ou menos assim, ó. Viver sem você não tem sentido. Viver sem você não sou capaz. Estou carente, estou sozinho. Sem o teu amor, sem o teu carinho. Tanta falta você me faz. Nunca imaginei que um dia fosse terminar assim. Minha felicidade você levou, levou a minha paz. Me diz o que vou fazer sem você, se você é a minha vida. Você é tudo pra mim, és meu viver, e mesmo longe de você ainda te amo. Perdoa por não ter te escolhido pra ser pra sempre a minha companhia. Perdoa por não ter acreditado nesse sonho todo dia. Perdoa por eu ter me declarado na hora em que eu devia te esquecer. Perdoa por eu ter me dedicado e me guardado pra você. Eu te solto, eu não te prendo. Eu te digo faz o que é preciso. Eu não quero, eu não vou te obrigar a me querer na sua vida. Desenganos, sei, acontecem. Desenganos vão e desaparecem. Eu não quero, eu não vou te obrigar a gostar de mim. Quem sabe cada vai, quem sabe amanhã. Talvez, quem sabe, o tempo coloca tudo no seu lugar. Se for esperar ou não, quem sabe, e aquilo que tem que ser, será. Antiga, meu filho, bota pra cima, vai. Machuca os corações. MC Gabi, arrocha, legal. Eu olho no espelho e vejo meu olhar. Fico na esperança de te encontrar. Como meu peito a dor, dá vontade de gritar. Estrelas, vento a soprar. Já te encontrei, amor. E dá vontade de gritar. Quem sabe canta, vai. E tudo azul, lindo como a cor do mar. Doce como o mel da flor. Foi tão bom te encontrar. E tudo azul, lindo como a cor do mar. Como o mel da flor. Foi tão bom te encontrar. Eu olho no espelho e vejo meu olhar. O brilho nas veras, vento a soprar. Brincadeira, rapaz. Não dá vontade de gritar. Eu olho na janela.
janela e vejo o luar, o brilho das estrelas, vento a soprar. Já te encontrei, amor, e dá vontade de gritar. O azul, lindo como a cor do mar, um doce como o mel da flor. Foi tão bom te encontrar. Abraça meu parceiro Jonas Magno. Essa machuca demais. Não consigo viver sem aquele amor. Não existe sabor na minha vida sem o toque desse teu amor. Não tive saída. Amar, amar, sei que vou te amar. Só teu amor supera tudo. É como um pássaro que voa, voa livre sem cessar. Voa, voa, voa livre como um pássaro. Vai voando pro infinito e lá no céu irá chegar. Arrasta o sofá e vem dançar com a gente. E assim, ó. E hoje um casal me fez lembrar nós dois daquele tempo bom, tempo do nosso amor. E eu e você juntos no coração, eu não paro de pensar nossa canção. E lá fora a chuva cai, não vejo mais o teu olhar. Eu já não aguento mais ficar sem te ver. E lá fora a chuva cai, eu não vejo mais o teu olhar. Eu já não aguento mais ficar. Corações apaixonados, canta comigo, vai! Eu vou te procurar aonde for e acabar de vez com essa dor. No fim do arco-íris vai estar toda a paz do nosso amor. Eu vou te procurar aonde for e acabar de vez com essa dor. No fim do arco-íris vai estar toda a paz. Vamos contar um pouco de fuxico aí pro povo, rapidinho, enquanto eu agilizo aqui as mensagens chegando. Eu sou moça de família. Gente, eu quero mandar um alô, tá bom, minha gente? Para o povo da Ana Vitória Gás, que estão funcionando hoje até as 21 horas, tá bom? E também para a Turbo Express. E vamos agora direto para a página do Facebook. Minha gente, tá um desespero. Isso aqui. Vamos mandar um alô, todo gostoso, todo maravilhoso, para Luzinete Castro, Rosicléia Santos, Betiel Alencar, Edirle Cassandra, minha amiga querida, Vitor Saxofone, lá de Buenos Aires. Alô, Vitor, meu ex-marido, olha que delícia. Quero mandar um alô também, minha gente, para os nossos patrocinadores, porque sem eles essa live não poderia acontecer. Cadê esse povo maravilhoso? E Rodrigo? Me diz aqui uma coisa, Rodrigo. Quando é que a gente vai assumir nosso casamento? Me diz, Rodrigo. Tá na hora de tu assumir logo esse casamento, Rodrigo, porque senão quem vai assumir é o Wesley. Já tô logo avisando, tá bom? Vamos para os nossos patrocinadores. Quem é agora também, minha gente? Galera de São Simão que tá ligada. São Simão tá em peso, ligado aí também. Itamirim, do outro lado do rio. Olha que maravilha, minha gente.
Tá chegando mais alô pra gente aqui. O povo da Zona Rural, São Simão, de novo, São Miguel. Olha que maravilha, tá todo mundo curtindo a live, viu? Vamos agora mandar um alô pro povo, patrocinadores aqui, cadê eles? Pronto! Brisa Rio, hambúrguer sabor na brasa, o melhor hambúrguer da cidade de Rosário. Artesanal, viu, Bill? Temos também a Casa Sabor do Bolo, amigo Vladimir Balbino, o homem do sucesso. Galeteria Andrade, Ana Vitória Gás. Hoje tá funcionando até as 21 horas, viu, gente? Corre lá! Chácara Velho Nira, Gustavo Reis, Vanessa Variedades, Oba Galetos, Keiliane Guimarães, revendedora Romanel. Rosa Manicure, Luan Vidros, John John Cakes, Panificadora do Bruno, Comercial Dom, Carajás Net. Quem mais, minha gente? Jenny Bouquet. Não, Jenny Bouquet, desculpa. Delícias da Cissa, LB Variedades de Moda Masculina e Feminina. Eu amo. Atitude Ferragens e Construções, Apiário Dois Irmãos, Estúdio R. Para você que quer gravar seu repertório, tá bom, meu amor? Quer estourar na City e adjacências? Fale lá com o povo da Estúdio R, meu amor. Reizinho, Reinaldo e Renata são os responsáveis pelo estúdio, tá? Tudo R lá. Eu amo. Faltou só a Rebeca. Gago Materiais de Construção. Rodrigo? Quer cantar pra mim? Canta pra mim agora, Rodrigo, por favor. Essa música, minha gente, é pra rasgar o cipó. Simbora. Oferecimento para as solteiras de Rosário. Deve ter muita nessa cidade. Dia dos Namorados tá chegando, viu, gente? Corre pra cima. Eu amo. Rapaz, gente, o que tem de gente aí mandando mensagem aqui, mandando print. O povo quer alô, gente, manda que eu vou falar pra vocês, um de vocês aqui também, tá bom? Eu amo vocês tudinho. Alô, Dudu, tecladista. Dudu, desce o dedo no teclado e Rodrigo, canta pra mim. Bora lá. Simbora, Duduzinho. Pode chamar mais sucesso aí. Um alô para o homem do som, o Wesley. Sucesso Asas Livres! Simbora! Arrochando! Assim, ó. Cada sorriso uma foto, lembranças do meu coração. Sentados no sofá da sala, falamos da nossa paixão. Eu vivo as palavras certas, eu canto a nossa canção. Tu tá de molecada. Memórias de um filme de amor e terminou em traição. Canta comigo, vai! E pegue todos os CDs, pegue os nossos livros, as fotografias, joga fora no lixo, leve sua roupa, o quadro da sala, sua liberdade, leve na sua mano. Fico no vazio imenso desse apartamento, vou te arrancar do meu pensamento. Me deixe sozinho, eu e o violão, vou te deletar do meu coração. Pegue os nossos livros, as fotografias, joga fora no lixo, leve sua roupa, o quadro da sala, sua liberdade, leve na sua mala. Eu fico no vazio imenso desse apartamento, vou te arrancar do meu pensamento. Me deixe sozinho, eu e o violão, vou te deletar do meu coração. Um abraço à turma do Big Gula Lanches, tá pra todo mundo ligado assistindo na live, viu? Aquele abraço! Vai, Duduzinho! Arrocha! Só pra machucar os corações apaixonados. Meu parceiro Alainha, aquele abraço! Vamos tá ligado assim, gente. Parceiro Mascote, tamo junto, viu? Eu descobri que tenho um novo amor, e esse tempo só me enganou. Mas a verdade chega com o tempo, revelando fingimentos. Você não presta, e agora eu saquei porque não largo o celular, com medo que ele possa te ligar. E não adianta disfarçar, hoje eu vou te desmascarar. Você não vale nada, você não tem coração, ele já me contou sua versão. E a casa caiu, a festa acabou, pra mim e pra ele jurou seu amor. A casa caiu, perdeu seu pra mim e pra ele.
Chega pra cá. MC Gabi, chama o povo, meu filho, chama! Minha gente, pode começar o sorteio de R$50 ou é só pra anunciar? A gente anuncia, a gente vai já fazer, a gente vai conferir aqui o número das pessoas aqui que mandaram. Vamos fazer logo esse sorteio de R$50 pra empolgar esse povo. Você tá querendo descer pro 20V tomar aquela cerveja geladinha aqui no bar, aqui do lado? Menino, deixa de licute, já tem R$50. Na tua conta pra tu dançar, curtir, ficar bebinha no 20V pra seu Zequete botar pra lá pra fora. Vamos lá, pode começar, Rodrigo. Ele vai conferir nesse momento quantas pessoas compartilharam esta live. Eu quero só saber quem foi. Um alô para David Calvel, é Davi Calvel, está digníssima, esposa do Flá Rosário. Olha que maravilha, minha gente. Um alô para Rafael Cruz. Um alô também para quem, meu povo? Quem mais mandando alô? Teve menino, você tá um dia, tá travando, só de desespero de alô. Menino, Beatriz Linhares, Tony Carlos, Thiago Coimbra, Vitor querendo alô. Menino, olha, Vitor tá querendo, olha, Vitor, não posso, tá bom? Eu sou moça de família. Um alô para o Wesley, o homem do som. Ele trata o som como ninguém, ele trata melhor que a esposa dele, tá vendo como é que é? Alô, Wesley, cuidado aí, viu, Wesley, trata do som. O homem do teclado, Dudu. Nesse momento, o Rodrigo continua contando. É muita gente compartilhando essa live. É muita gente, Rodrigo? Muita gente. Tá um desespero. Eu quero mandar um alô todo especial para quem? Para Cacau Lima. Sóstenes, olha. Gente, lá no Sabor na Brasa, tá funcionando, tá bom? Peça seu hambúrguer. E Sóstenes está lá com Renan Ataíde. Olha, é muito abuso. Sóstenes, te amo, amor, delícia! Pode começar o sorteio, eu ainda tá conferindo. Vou fazer agora o sorteio aqui, viu? Vixe, Maria! 15 pessoas já aí mandaram o compartilhamento da live. Então a gente vai fazer o sorteio com essas 15 pessoas. 16 pessoas, na verdade. Vixe, Maria! Atenção, povo, então, vai começar. Charavasca, enferrujada, facão, faca de serra vai voar nesse momento. Vamos começar, quem é que vai ser o sorteado, quem é, eu quero saber, eu quero tomar cerveja com esse povo no 20V. Eu quero ter o prazer de ser expulsa pro seu Zequinha. Enquanto isso, nós vamos enrolando aqui vocês até começar esse sorteio. Eu amo minha gente. Vamos lá. Nesse momento tá um desespero, esse jogo de luz tá pra me deixar doida. E vai já sair o resultado. Estamos computando os votos. E qual foi o número, Rodrigo? Número 13, viu? Número 13. Vem pra cá, meu amor, vem pra cá pra essa câmera aqui, a câmera da mais gostosa do Brasil, vem pra cá. Número 13, de 15 pessoas, o número 13. Gente, 13, a data do meu aniversário. Olha que maravilha. Eu vou confirmar aqui pra ver quem foi a pessoa que ganhou, viu? Tomara que tenha sido eu. Bora conferir junto aqui, Gabriel. Vai lá, quem meu amor, confere aqui. Aí. Vamos lá. Daqui pra frente. Vai lá, meu Cristo. 1, 2. Tem muita gente. 3. Meu pai amado. 4. Meus maridos que tudo me sustenta. 5. Meu cabelo que tá pra ir mais desgranha. 6. Minha chapinha que já foi embora. 7. Babyliss que não tem mais nenhum. 8. Meu Deus do céu. 9. Pio? 10. Ai, eu amo. 11. Adoro. 15. Quem for o ganhador? 12. 13. Quem foi o ganhador? É uma mulher! Acho que é Beatriz, o nome da pessoa que ganhou os R$50 da live. Beatriz! Vou só confirmar aqui rapidinho. Vamos ver aqui o final do número dela. Qual é o final do número dela? O finalzinho. Pessoa do número 9178-5023. Atenção, Beatriz. Chega no 20V, pergunta onde é que tá a boca de fuxico, que aí a cerveja contigo, viu? Pode largar de ser ruim comigo.
A pessoa pode vir buscar agora, viu, gente? Pode vir buscar. É, a gente está aqui localizado, rapaz, no centro da cidade, viu? A gente vai passar a informação pelo WhatsApp para vocês, melhor, do endereço certinho, tá bom? Enquanto isso, a gente vai de músicas. Então, gente, bora doar. A partir de agora, a doação, viu? Para concorrer aos próximos sorteios. E a gente vai estar esperando aí as mensagens de vocês. Então, vamos embora. Alô, sorte, Denise! Essa é para ti, bebê! Bora de mais sucesso, Duduzinho. Fico nós. Eu tenho uma proposta, escuta bem, vou te dizer. Que tal eu e você morando juntos? Eu sei que o dinheiro é pouco, mas o amor é muito. A nossa casinha já tá pronta, só falta mobiliar. Mais um dia a gente chega lá, Papai do Céu vai abençoar o nosso amor. E que tal se a gente juntar nossas camas de solteiro e fazer a cama de casal? Só nós dois, o luxo a gente deixa pra depois. E que tal se a gente juntar nossas camas de solteiro e fazer a cama de casal? Dormir de conchinha só nós dois, o luxo a gente deixa pra depois. Essa outra, eu tenho uma proposta, escuta bem, vou te dizer. Tá eu e você morando juntos. Eu sei que o dinheiro é pouco, mas o amor é muito. A nossa casinha já tá pronta, só falta mobiliar. Mais um dia a gente chega lá, Papai do Céu vai abençoar o nosso amor. E que tal se a gente juntar nossas camas de solteiro e fazer a cama de casal? Dormir de conchinha só nós dois, o luxo a gente deixa pra depois. E que tal se a gente juntar nossas camas de solteiro e fazer a cama de casal? Um nome de consciência nós dois, o luxo a gente deixa pra depois. Passado é passado, eu já tô ligado. Mas me diz, cadê seu namorado? E ele deve estar muito ocupado, que ninguém vê e ninguém viu. Será que ele mora no Brasil? Pra resumir minhas perguntas, por que não assumi ele como me assumi? Esqueceu, e pelas minhas mãos geladas nem eu. Tinha tudo pra dar certo, mas não deu. Pois é, meu beijo sente falta do teu. É que saudade do teu corpo no meu. Por que é que a gente não tá junto, meu Deus? Pois é. Ele não existe, né?
de nós dois pra sempre. Ainda tá de pé. O nome dele é Dudu Cinho nos teclados. Salve lá do repertório, menino. Passado é passado, eu já tô ligado. Mas me diz, cadê seu namorado? Ele deve estar muito ocupado, que ninguém vê e ninguém viu. Será que ele mora no Brasil? Pra resumir minhas perguntas, por que não assumi ele como me assumi? Pois é, tô vendo você não me esqueceu. E pelas minhas mãos geladas nem eu. Tinha tudo pra dar certo, mas não deu. Pois é, meu beijo sente falta do teu. Ai, que saudade do teu corpo no meu. Por que é que a gente não tá junto, meu Deus? Pois é. Ele não existe, né? Ele não existe, né? Lembra de nós dois pra sempre. Tá de pé. E ele não existe, né? Ele não existe, né? Não lembra de nós dois pra sempre. Ainda tá de pé. Teclados. Gente, vamos dar uma notícia importante para vocês. A gente está cheio de brindes para fazer os mais sorteios, mas a gente fica impossibilitado porque a live é beneficente. Então, se vocês não doarem, não vai ter como concorrer aos prêmios, entendeu? Então, vamos doar. A partir de R$5 ou 1 quilo de alimento, você já está concorrendo à live, viu? Vamos colocar aí nos comentários, mandar para o WhatsApp que você vai doar, a quantia que você vai doar. E aí, automaticamente, a gente vai tocar aqui um tanto de músicas. E quando a gente fizer esse número de músicas certas, aí a gente vai fazer sorteio com as pessoas que doaram. Então, por favor, a live é beneficente, vamos doar. Se vocês não doarem, não vai ter como a gente fazer o sorteio dos brindes que a gente tem. A gente tem liquidificador, a gente tem furadeira, a gente tem cesta de mel, mel original, hambúrguer, hambúrgueres, combos de hambúrguer, sabor na brasa, né? Temos combo de hambúrguer com batata e refrigerante lá do Brisa Rio. Temos um espelho do Luan Vidros, rapaz, um espelho top aí, Luan Vidros, vai dar de brinde aí pra galera, mas a galera tem que doar, entendeu? A galera tem que botar. Temos também looks da Jenny Boutique. Temos também look da de... LB Variedade. Da LB Variedade. Então, são várias. Temos também uma bolsa da Vanessa Variedades. Temos também uma... como é que eu posso dizer? Como é que diz, Gabriel? Oi? Como é que diz o tratamento aqui das unhas? Como é? Manicure e pedicure. Justamente. Entendeu? Tem também a manicure e pedicure que vocês terão. Estarão concorrendo. Eu amo. Né? O que tem mais, Gabi? Meu amor, tem muito prêmio. A gente até rapaz, esquece. Tem torta gelada do John Cakes, temos também torta gelada da Delícias da Cissa. E eu fiquei sabendo agora que a Delícias da Jojo também vai patrocinar e vai dar uma torta gelada. Então, bora concorrer, gente. Bora doar. Vocês doando estarão ajudando outras pessoas e pode concorrer e ganhar um prêmio desse aí, viu? Vamos mandar alô pro povo, eu vou pra minha câmera aqui. Atenção, amor, bota pra minha câmera, bota minha beleza na tela. Muito obrigada. Vou mandar alô pro povo que tá no YouTube. Menino, o povo tá comentando que tava me escolhendo aqui. Olha, Alisson Chaves comentou. Parabéns, meu amigo. A musicalidade de Rosário necessita de mais união. Eu adoro, eu amo, eu necessito. Vamos lá. Um alô para quem? Acerola do Piseiro. Quem é Acerola do Piseiro, gente? Vamos lá. Acerola do Piseiro, o homem tá ligado na live, rapaz. E Rodrigo, o povo. Faz parte do fã-clube. Rodrigo,
O povo tá pedindo pra tu tocar a música O Carpinteiro. Ô, rapaz, isso é ideia de Sueli, rapaz. Ele fez enquete me cantar essa música. Mas não é aquela música, a dancinha, ó, a dancinha. Rapaz, eu não saí dessa música não, macho. Inventa, menino, rapaz, o Brasil é de todos. Que porra é essa? Um alô para Joran e família lá em Maringá, Paraná. Gabi, um comunicado importante. Diga, meu parceiro Wesley Henrique tá doando R$30, viu? R$30 pra live. É o primeiro doador até agora. Se ninguém aparecer, o prêmio é seu, viu? Peraí, R$30 é o quê? O prêmio é... Eu tô chegando pra cá, pra MC Gabi. Vamos dividir aqui essa tela, nós dois. Ai, que maravilha. Meu parceiro Wesley Henrique, obrigado, viu? Doou R$30. É o primeiro doador da noite. Se não aparecer mais outro doador, o prêmio é seu. Então, gente... Bora doar, bora concorrer aí. R$30 é 4 cervejas e meia no VTV. Olha que maravilha, minha gente. Bora doar. Meu parceiro Alaí, rapaz. Aquele Rodrigo, abraço. Eu vou dizer que tu mandar logo pro povo daí, viu? Vamos lá, vou mandar só o povo aqui. Um beijo pra Andréia Mototáxi. Rapaz, foi a filha dela que ganhou os R$50. Ela montou lá na informação. E Andréia! Olha, Andréia, procura dividir a cerveja comigo, tá bom? Eu quero, eu amo. Um alô para Elton Rocha e família, estão todo mundo assistindo a gente. Olha que maravilha, minha gente. Um alô para Rai Rai. Quem é Rai Rai, meu povo? Continuamos a live nesse momento, fomos interrompidas por um balaio de gato, mas agora tá voltando pra cá, Rodrigo. Eita, rapaz, isso é sacanagem esse cara, rapaz. Olha, Rodrigo, o povo tá pedindo música. Olha, David Calvés tá perguntando como é que doa, Rodrigo. Explica pra ele. Rapaz, a gente tem várias maneiras de doar. Você pode doar alimentos, você pode doar em dinheiro. A gente vai colocar agora um Pix na tela pra você aí fazer, né, aquele Pix bacaninha pra gente. Quando você doar aqui o Pix aqui, for aprovado, meu irmão, seu nome já está na concorrência aí, viu? Já está concorrendo a um dos nossos prêmios aqui. Eu amo. E você pode doar também, gente. Tem pessoas que a gente sabe que se disser lá no comentário, eu vou doar, essas pessoas vão doar. Mas quem tiver o Pix, é melhor ainda. A gente vai colocar o Pix na tela. Vocês façam o Pix lá pra gente. Né, MC? É verdade, meu amor. Gente, olha, vou dizer uma coisa bem pra vocês. Agora vem qual a parte do show, Rodrigo? Agora é o quê? Tu vai cantar? Agora é o forrozinho das antigas. O que o povo pedir, rapaz, o povo também pode interagir e pedir. Então, atenção, vai começar o desespero. Você que está nos assistindo aí na página do Facebook e no canal do YouTube, chegou essa hora de participar da live, meu amor. Bote já a música que você quer ouvir Rodrigo cantando pra você. Então, meu, deixa de licote. Escreve a gente aí que daqui a pouco ele vai cantar. Atenção, Rodrigo. Tá na hora de mandar aquele alô maravilhoso. Minha amiga Isaura Anseres, ela quer doar e ela não sabe como. O Pix tá na tela. Tem um Pix aqui, viu, gente? Na frente do cantor. Aqui na nossa frente. Bem aqui, ó. Bem aqui, ó. Então, gente, quem não tiver Pix, você pode fazer a doação em espécie. Você dá seu endereço e aí uma das pessoas aqui da nossa produção passa e faz aí o recebimento. E você vai só mandar a foto do dinheiro. O bom é que você vai ajudar as pessoas que precisam. Como é, Gabi? Se você não tiver Pix, é só mandar foto do dinheiro. Você vai estar ajudando a quem precisa e vai estar concorrendo a vários prêmios. Né? Isso é bom demais. Então, vamos de música, Duduzinho. Vou aqui pro meu ladinho aqui. Não tira a câmera, não. Olha, minha gente, vai recomeçar o desespero. Nesse momento, um oferecimento de tabajara.com.br. Rodrigo Barbosa, Dudu Lima, vai começar o forró das antigas. Forró? Bota o forró das antigas aí, pra apaixonar os corações apaixonados. Tem alguém mandando alô, me xingando aqui. Alaí Tavares acaba de doar R$50. Opa! Eu não quero mais, olha a minha estourou, gente. Viu? Olha, o povo tá começando a doar, é desespero. É isso. Tem mais aí, algum doador? Gente. Obrigado, gente, obrigado. Vocês estão ajudando várias pessoas aí, várias famílias que estão necessitando. E ainda vão concorrer a prêmios, viu? Vai concorrer? Menino, então vambora. Vamos embora. Pode seguir de música? Vamos seguir de música, as pessoas vão doando. Vão doando e daqui a pouco o Gabriel me dá informação aí. Daqui a pouco tem a famosa bagunça. Opa, da os cara live. Os caras querem o tal do carpinteiro. Eu não sei essa música, como é que, macho. Como é que é aquela música, não, velho?
Bora. É só essa parte que todo mundo sabe, né? Duduzinho, bora fazer o um porrozinho das antigas aí, que o Sueli tá pra me deixar doido, vai. O povo que é carpinteiro, Bill. Bora doar, meu povo, bora doar e concorrer a vários prêmios, viu? Ajudando aqui precisa. E hoje eu sei que não sou mais feliz. E eu não sei viver sem aquele amor. Saber aonde ir. Não chamo teu nome, mas não posso ouvir. Meu parceiro Jonas Magno, eu não vou fugir de mim. Olha cá, meu parceiro Vitor tá voando, rapaz. Tamo junto. Novidade, menino, só pra gente mostrar pro povo de casa. Eu tô pensando que o celular já é microfone. Pera aí, deixa eu pegar uma pra você aqui. Pera rapidinho. Traz aqui, deixa eu mostrar pra esse povo maravilhoso. Minha gente. Olha a novidade que acabou de chegar aqui. Que vocês vão concorrer, minha gente. Olha aqui, ó. Corta lá pra MC, corta pra MC, vai. Uma torta da Delícias da Cissa. Olha que maravilha. A torta veio cor de rosa. Eu amo rosa, tá bom? Essa torta vai ser minha. Quem quiser que venha me dar aqui na frente da câmera. Eu amo. Bora. Atenção, pega aqui. Deixa eu falar do dinheiro. E amiga? Simbora. Gente, vamos continuar doando, viu? Vamos continuar doando. É, as doações começaram a chegar. Obrigado, meu parceiro lá. Obrigado a todos que estão doando aí. Gente, o Pix está na tela, né? Vocês podem doar através desse Pix aí. Quem não tiver, né? Quem não tiver o Pix, pode fazer a doação em espécie, né? Deixa eu ver. Manda aí pra gente no WhatsApp aí, como é que vai doar, de que maneira. Deixa. Que a gente vai aí passar na sua casa, mandar alguém da produção pegar com você, né? Atenção, a câmera, pega eu, câmera, pega eu, câmera, pega eu, câmera,
Ei, menino, pega aí, pegou. Olha, minha gente, que desespero. Vitor Martins veio aqui pra debochar da cara da sua. Ele transformou o dinheiro aqui pra você olhar, olha só. 20 reais, meu amor. Atenção, quem dá mais, quem dá mais, quem dá mais. Olha, eu vou logo dizer com vocês. Hoje eu quero ver briga na frente desse estúdio. Povo que quiser doar, vem aqui no estúdio que eu quero ver quem é esse corajoso. Atenção, obrigada, Vitor. Falta só Sóstens. Sóstens, deixa teu dinheiro, Sóstens. Que delícia. Vai lá, Rodrigo, uma forrozinha das antigas. Gente, eu vou daqui a pouco vou trocar de cabelo. Vou trocar de cabelo agora. Daqui a pouco eu venho toda comprida, tá bom? Muito obrigada, viu? Eu só acerto a mão de cabelo durante a live. Olha, gente, vocês doam para esse Pix e mandem um comprovante para o nosso número, viu? Para o nosso número aí, que aparece na tela toda hora para vocês, do WhatsApp. Para a gente ter a comprovância da pessoa, né, para saber quem é que está doando. Por favor, você doando vai ajudar quem precisa, viu? Luzinho nos teclados. Enquanto o povo doa, a gente vai de mais músicas. Eu vou trocar de cabelo, daqui a pouco eu volto, viu? Rapaz, obrigado, meu parceiro Wesley Henrique. Alguém vai doar. Gosto de alimento. Duduzinho, segura rapidinho, Duduzinho. Dá aqui um rapidinho aqui uma informaçãozinha pro povo. Gente, só lembrando que o dinheiro que está sendo doado, né, já é para comprar alimento para as pessoas, para ajudar as famílias carentes, viu? Deixa eu ver aqui quem é a pessoa. Está doando 2 quilos de alimento. Iris Helena está doando 2 quilos de alimento. Iris Helena, informe aí o seu endereço, o local aí onde você está. Luza, rapaz, obrigado, tá doando 20 reais, viu? Pode mandar buscar lá na casa dela que ela vai doar esses 20 reais. Alô, Fernanda, aquele abraço. A loja RD Variedades de Festas vai doar 30 reais. É a loja do Rômulo e a Daniele, né? Olha, já tá comprovado. Essa aqui já vai concorrer, viu? Meu parceiro Elis Henrique também tá concorrendo já. Doou, doação feita. Gente, obrigado a todos que estão aí doando. Um abraço especial à minha amiga Kátia, minha amiga Rose, minha amiga Artemisia lá, tá todo mundo ligadinho assistindo essa live. Manda aí, uma cesta. Meu parceiro Mascote, meu parceiro Alain, obrigado. A menina que ganhou os 50 reais, né? Já a gente passa lá o dinheiro para ela. Gente, vamos continuar doando, que já chegou aqui uma ganhadora para buscar o prêmio dela. Você pode ser o próximo, viu? Só depende de você. A gente vai fazer mais 3 músicas e a gente vai fazer o próximo sorteio das pessoas que doaram, né? A gente vai esperar aqui um comprovante de alguns. Tem uns que a gente sabe que são certeza já, né? Já mandaram aqui pra gente. Então a gente vai fazer mais 5, né, Duduzinho? E aí a gente faz o próximo sorteio. Vamos que vamos. Chama... Forrozinho das antigas ainda? Chama, menino, vai! É assim, ó. Eu nunca imaginei a vida sem ti. Eu nunca pensei que fosse terminar assim. Nem mesmo eu sei quem sou. Depois que você se foi, eu nunca ter mentido, nunca ter escondido nada. Sempre te amei quando bem necessitar. Me entreguei a você, pensei. E quando menos esperei, quem sabe canta de casa comigo, vai! Você fugiu de mim como se eu fosse nada. Acabou com a minha vida, meu silêncio e minha palavra. Eu não sei mais quem sou sem você por perto. Meu caminho é tão deserto como o tempo que passou. Você fugiu.
seu parceiro mascote da Oba Galetos, viu? Menos esperar. Você sai por aí assim e nunca mais voltou pra mim. Mas você sumiu como se eu fosse nada. Acabou com a minha vida, meu silêncio e minha palavra. Eu não sei mais quem sou sem você por perto. O meu caminho é tão deserto como o tempo que passou. Você fugiu de mim. Por mais que eu busque em outros corações, por mais que eu tente, eu não quero jamais. Você é a minha vida, é a chave do céu pra eu me ver em paz. Você nos teclados. E você se foi, acabou com a minha vida. Vamos chamar aquele sucesso, Duduzinho. Gente, essa é uma das músicas mais lindas da atualidade, viu? A gente ainda não tá, eu acho que a gente não tá com ela 100% ainda, né? Porque ela foi lançada recentemente. Mas pensa numa música linda. Meus amigos que já ouviram essa música, todos me pediram essa música para ser tocada aqui na live. E a gente vai chamar, Duduzinho. Vamos chamar sucesso da Suíte 14, Duduzinho. Chai. O nome da música é Mil Pedaços. Pensa numa música linda. Meu parceiro Jonas Magno do ano R$50, viu? Com minha alma em mil pedaços, os teus silêncios sem dizer adeus. A roça vai. Vai devagar pra que eu não possa ouvir teus passos. Faz teu silêncio sufocar a tua voz. E eu confesso que sinto medo de aceitar que eu não tenho você. E se você vai me chegou a doação? Tá chegando, viu, gente? Obrigado. Bora doando, bora doando. Vem comigo assim, ó. Do que adianta te arrancarem dos meus braços? É impossível destruir o nosso amor. Quem sabe canta, vai. E se você vai me deixar, leve a minha vida inteira. Meu mundo pode desabar. Prometo que não vou te esquecer.
comigo assim, Duduzinho. Se o teu sol escurecer e o teu sorriso me contar, até meu último suspiro, pra sempre vou te amar. Se vai me deixar, leve a minha vida inteira. Meu mundo pode desabar, mas entendo se tiver que partir. Se vai me deixar, levo meu amor contigo. Se eu não puder te ver, prometo que não vou te esquecer. Não dá pra esquecer de você. Segura, Duduzinho. Gente, obrigado de verdade. Pessoal doando. Olha, minha gente, começou a chegar a doação. E tá um desespero, minha gente. David Calvé acaba de fazer a doação dele para participar do sorteio e ajudar o próximo, minha gente. Faça como ele também, você pode ajudar. Tem mais uma loja que ajudou também aqui. O Dadalibel também tá doando R$50, viu? A loja RD Variedade está doando R$30. Olha, o povo tá querendo. Olha, minha gente, Isara da Vila Embaçadão está doando 2 quilos de alimentos. Eu posso comemorar? Pode. Eu quero! Então, vambora. Minha gente, pode. Quem tem mais doação é o Rodrigo? Tem doação, viu? Então, diga pra gente quem é. Por favor, obrigado. Foca em mim, por favor. Foca na minha câmera. Foca aqui. Rapaz, eu obrigado. tô chegando aqui pra ti, MC. Vem pra mim, vem, Denise. Meu parceiro Alain, rapaz, doou aqui com a gente. Olha, tem alguém dos anjos. Ah, certo, dos anjos. Tá doando R$20. Obrigado, dos anjos, viu? Vamos mais. A Bruna também fez um pix aqui. Doou. Gente, muito obrigado. Um alô para mascote, não sei quem é esse mascote, mas mandaram aqui, alô para mascote. Eu vou organizar agora esse sorteio. Ips, o povo tá pedindo para tu cantar Carpinteiro. Menino, rapaz, canta logo essa música, pelo amor de Jesus. Isso é ideia desse Mourão, rapaz. Isso é ideia desse homem. É do Carpinteiro. Ô, senhor. Isso é molecagem, rapaz, esses caras. Dona Domingas da Pax Rosarense está doando uma cesta. Obrigado, dona Domingas. Obrigado, dona Domingas. Muito obrigado. Lá é segunda-feira também. Eu só canto o Carpinteiro, se Sueli Mourão, Alain, Valber Neto, Mascote, meu parceiro André, meu parceiro Bruno Criarte, todo mundo vindo dançar aqui na frente. Não é possível que eu vou fazer essa vergonha sozinho, rapaz. Vambora. Ainda tem Jefferson de Jesus, rapaz. Ainda tem um homem. Valber Neto tá incluído. Tá incluído. Duduzinho. E justamente, dá um nozinho na camisa e pode vir, pode chegar. Vamos mandando mais um alô para os nossos patrocinadores, minha gente. Brisa Rio, Hambúrguer Sabor na Brasa, Sabor do Bolo, Galeteria Andrade, Ana Vitória Gás, Chácara Velhinira, Gustavo Reis, Vanessa Variedades, Oba Galetos, Keiliane Guimarães, Revendedora Romanel, Rosa Manicure, Luan Vidros, John Cakes, Panificadora do Bruno, Comercial Dom, Carajás Net, Jenny Boutique. Ah, tá bom, bebê. Arrocha o nó. Então vamos lá. Delícias da Cissa, LB Variedades, Atitude Ferragens e Construções, Apiário Dois Irmãos, Estúdio R e Gago Materiais de Construção. Daqui a pouquinho tem a vergonha alheia. O povo dançando o Carpinteiro. Isso vai ser uma nigrinhagem que eu tô só imaginando. Ainda bem que eu nem vou estar por aqui. Um alô para o Wesley do Som. Foram entregar o prêmio da menina rapidinho ali. O tempo que eu vou enrolando o bolso até Rodrigo volta para cantar mais.
Ah, vai entregar aqui na frente? Então chega pra cá a ganhadora do prêmio, vamos chamar ela aqui, tá bom? Pra ela vir ganhar o prêmio dela. Eu não quero saber, eu quero que ela venha pegar o prêmio dela bem aqui. Eu tô bem aqui no meio da tela pra vocês, bonita, maravilhosa. Sente só. Um alô para Reizinho e daqui Estúdio a pouco, R, rapaz. Estúdio R, Bahia Iluminado e Banda Timbraê também tá assistindo a gente, viu? Ei. Olha, aqui é transparência em 100%, viu? Deixa eu mostrar aqui, o dinheiro. Mostra lá, deixa eu mostrar o dinheiro para o povo. Chega aqui, minha filha, chega aqui, minha filha, chega aqui. Ela é musa do Flamengo, tá bom? Chega aqui, minha querida, tudo bom? Olha, minha gente, é R$50. Tem 20, tem mais 20, tem mais 10. É R$50. Então pega a minha irmã, sente assim. Pega 20, pega mais 20, pega mais 10. É R$50 que tu ganhou, mulher. Opa, rapaz! Olha, ela doou pra lá, gente! Deixa ela falar, deixa ela falar, Gabriel. Deixa ela falar. Doa aí, mulher. Eu vou doar pra live de volta, vocês comprarem alimento pra quem precisa, claro. Que gesto maravilhoso, viu, gente? Obrigado, obrigado de todo o coração. Olha, obrigada, a gente já conseguiu, querida, mais R$50, gente. Muito obrigado. Como é o nome? Beatriz, não é? Muito obrigado, Beatriz, de verdade. Beatriz, você é um anjo. Minha gente chegou óleo de cozinha e leite também, viu? Doação olha, que tá chegando aqui, viu, gente? Doação minha que tá, gente tá aqui no... Olha só, já tô aqui com o quilo de alimento. Olha que alimento aqui pra vocês, ó. Chegou aqui alimento, gente. Até alimento já chegou. Eu tô sem fazendo pra câmera poder fazer o coisa do alimento. Gente, eu tô esquecendo de um patrocinador top, rapaz. Master aqui. Eu acho que esse vai ser o prêmio de agora, Gabriel. Que a gente vai doar pra, sortear pras pessoas que doaram. Que prêmio é esse, Rodrigo? Eu duvido tu adivinhar. Quem é, Rodrigo? É um prêmio que tu vai amar. MC Gabi vai amar saber desse prêmio. Não é, é o liquidificador? Não, vou lá, eu vou falar. A pessoa que foi sorteada nesse sorteio de agora vai estar concorrendo a uma cortesia de 2 horas de amor na Pousada dos Amores. Minha gente, nesse momento, tem um vídeo aqui atrás da gente. Tem um cristão que ficou louquinho ali, porque eu acho que ele tá um ano sem fazer amor. Minha gente, pra você que tá um ano sem fazer um nheco-nheco, uma saliência com a sua esposa, quer levar ela para o motel. É a Pousada Dois Amores? 2 horas de amor? 2 horas de amor na Pousada Dois Amores, viu? Prepara a pomada, hein, Bill? Vai sair de lá ruim. Bora lá. Quem é que vai ganhar o sorteio? A gente vai fazer o sorteio. A gente vai organizar o sorteio agora. MC Gabi, tu quer dar uma sofocada por enquanto a gente organiza o sorteio? Eu não posso sofocar, eu sou moça de família. Dá uma fuxicada pra esse povo que o povo quer ouvir aí. Gente, eu não posso fuxicar. Eu não posso fuxicar, eu sou moça de família, tá bom? É muito... Tem cabo entrando aqui pra todo canto, tem cabo pra cá, cabo acolá. Tá um desespero nesse estúdio, mas enfim. Minha gente, olha, eu quero mandar um abraço pra todos vocês. Fiquem em casa, tá bom? Curta a live de casa, compre a cerveja no Vitiver, ou então em outro bar da cidade e leve para a sua casa. Um alô para Mascote. Ele tá doidinho querendo as 2 horas de amor nos Dois Amores. Eita, meu povo do céu. Daí dá malvina. Como é que é? Andréia Mototáxi. A moça que me leva quase toda semana pra rodoviária. Andréia, um beijo, meu amor. Quem? Ah, ela é a mãe da ganhadora? Ela é a mãe de Beatriz. Vai abalar quando eu na tua rua passar. Vem, Rodrigo. Gente, vamos que vamos, vamos que vamos. Gente, olha só. Eles querem perseguir a gente pra fazer essa dança do carpinteiro. Já estão botando o vídeo do povo dançando o carpinteiro bem ali na frente. Olha a notícia maravilhosa que eu ganhei agora. Que notícia, Rodrigo? O restaurante Encontro dos Sabores tá dando aqui para sorteio como patrocínio um almoço para 2 pessoas. Obrigado ao restaurante Encontro dos Sabores, viu? Para você que tá fazendo mesada do seu namoro, leve sua mulher para comer lá, ou então seu marido. Namastê. Já viu se a pessoa que ganhou, que vai ganhar o sorteio lá da cortesia de 2 horas no Dois Amores ganhar também esse almoço? Ixi, Maria, ela vai sair. Pode ser que aconteça. Ela vai sair da banheira pra ir pra almoçar, né? Que ela vai sair de lá ruim, viu? 2 horas é muito tempo. Oi, bebê. E com todo carinho,
Tem alguém mandando. Chegou, é, chegou notificação aí de algo. Alguma rapaz. Coisa aqui pra mim, gente. Estão me esculhambando aqui. Transferência. Bruno Kelvin Martins acabou de doar R$20 para a live. É, justamente. Então, eu vou de música rapidinho. Gabi, vai preparando aquele fuxico aí bacana. Eu não vou fuxicar. Que na volta tu vai fazer teu fuxico, que é o tempo que a gente faz o sorteio. E menino, chama pra mim, chama pra mim, chama pra mim. Duduzinho, bora fazer, vai meu filho. Chama sucesso. Vamos de música, rapaz. O nome dessa aqui é Alianças. Olha o piseiro da Ribeira. Alô, Panita. Assim. O tanto que eu corri atrás, o nosso amor, você deixou pra trás. Você deixou pra trás. E tudo que eu fiz não valeu, eu fiz de tudo. Você não mereceu, não mereceu. E desejo que um dia você passe o mesmo e veja essa mesma cena e vai saber o gosto da traição. Eu não sei como não tive essa coragem, mas não faltou oportunidade de destruir a nossa relação. E aí? Estou indo embora. Capaz de me amar. Ei! Olha o piseiro, menino. Dia você passe o mesmo e veja essa mesma cena e vai saber o gosto de uma traição. Eu não sei como eu não tive essa coragem, mas não faltou oportunidade de destruir a nossa relação. Quem sabe cada vai? Estou indo embora. Olha o piseiro apaixonar. Prime dele do Duduzinho dos teclados. Vamos de mais músicas, Duduzinho. Chama que o povo quer curtir, viu? O povo quer dançar. MC Gabi! Sucesso, hein? O parceiro lá aí! Bora comer! O povo vai preparar pra sair do chão na minha contagem. Arrasta o sofá, sai, um, dois, três. Quando eu passo de Hilux, as novinhas gostam. Só porque eu tenho dinheiro e sou arqueiro da roça. Ela não gosta de cavalo, só da minha Hilux. As meninas quando chegam eu digo assim, gosta. Corta pra Gabi, vai, vem.
E elas gostam de gasolina. Vai! Quando eu ligo, meu paredão, as meninas ficam doidas na pegada do vaqueiro. E elas viram na pegada do patrão. Andar na minha Hilux, só porque eu digo assim: gosta. Vai, MC, vai, MC, vai! E elas gostam de gasolina. E elas gostam de gasolina. Uau! E elas gostam de gasolina. Ei, comigo! Tudo assim nos teclados. MC Gabi. Vai, vai. Quando eu passo de Hilux, as novinhas gostam. Só porque eu tenho dinheiro e sou vaqueiro da roça. Lá não gosta de cavalo, só da minha Hilux. As meninas quando chegam, eu digo assim: gosta de gasolina. Uau! E elas gostam de gasolina. Quando eu ligo, meu paredão, as meninas ficam loucas na pegada do vaqueiro. E elas viram na pegada do patrão. Anda na minha Hilux, sabe por que eu digo assim? Gosta de gasolina. Vai! E elas gostam de gasolina. E elas gostam de gasolina. E elas gostam de gasolina. Teve um desespero aqui, minha gente. Corta pra mim, sim. O Pix que anunciamos agorinha veio errado, tá bom? O nome da pessoa não foi o Bruno Kelvin. Foi o lanche da Tessia, tá bom? É 20R, é isso, produção? Lanche da Tessia, 20R, viu? Desculpa aí pelo erro. Rodrigo tem que mandar o povo do YouTube, eles estão pra me esculhambar aqui. Alô, galera do YouTube, rapaz, aquele abraço. Marina, bora doar, gente, vamos doar. Marina Almeida tá dizendo que ela vai sair da live se não der o alô dela. Meu Deus, tá dando. Alô, Marina Almeida, aquele abraço. Hoje ela tá. Olha, Augusto Mendes tá pedindo pra tu cantar. Como é o nome da música mesmo? Passatempo de Wesley Safadão. Ele foi buscar longe, viu? É aquela música, Gabi, que diz assim, ó. Diz que eu sou seu passatempo. Passatempo é porra. Eu passo a mão, eu passo a língua. Oi, amor. Tá, o povo tá ligado ali, ó. Aqui. Tá chegando mais? Mais coisa. Galeteria Andrade tá doando um galeto e um refrigerante pra doação. A Galeteria Andrade, além de ter... Ele já fez a doação. Vem pra cá, Rodrigo. Tá doando novamente. Galeteria Andrade, viu? Tá doando um galeto e um refrigerante. Tamo junto, rapaz. Olha, o sorteio de agora, Gabriel, que a gente vai fazer, sim, é da Delícias da Cissa. Foi o primeirinho que chegou aqui logo, que a gente mostrou pro povo. Aquela torta rosa. A torta rosa. Deve estar uma delícia, gente, né, gente? Olha, se você quer brigar de facão na sua casa, coma essa torta. Tá uma delícia. Não vai dar pra quem quer. Bora lá, atenção. Pode sortear, Rodrigo? Ele vai fazer a conferência, minha gente. Enquanto isso, o Dudu vai fazer aquele arrocha, só o teclado do Dudu. Aquele arrocha do carpinteiro. Bota aí, com o carpinteiro pra calar a boca de agora, sol. Agora era o momento de Sueli vir dançar, rapaz, o carpinteiro. Facas. A gente vai fazer facas. Enquanto a gente vai fazer facas. Faca? Olha a polícia, olha a polícia. Olha, rapaz, Josilene tá doando uma cesta básica. Obrigado. Minha parceira Ana, comercial Dom, também doou. Tá concorrendo já, viu? Simbora, Duduzinho. Vamos chamar pedidos aí do meu parceiro Alain. Vamos chamar aí um sucesso. História da... Assim, é o tempo que eu vou conferindo aqui, gente. A sequência de chegadas aqui. Vou cantando. Vamos lá. Pode chamar, legal.
Não guarde suas armas. Eu me machuca tanto as suas palavras. Eu tô querendo uma conversa civilizada. Sei que tá esperando uma crítica, mas tô correndo dessa briga. Hoje não tem vilão, hoje não tem vítima, não tem plateia, não tem bebida. Você com raiva me atacando e eu só com um beijo dou um troco. Cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se duas facas se riscassem procurando corte. E são dois corações lutando quem é o mais forte. Acabou de chegar mais 3 reais de doação, viu? Nos teclados, alô Rosângela Coelho, Rosângela Silva e Bruna, rapaz. Primeiramente, guarde suas armas. Já me machuca tanto as suas palavras. Eu tô querendo uma conversa civilizada. Sei que tá esperando uma crítica, mas tô correndo dessa briga. Hoje não tem vilão, hoje não tem vítima, não tem plateia, não tem bebida. Sorteio, viu? Eu vou fazer aqui, MC Gabi. Rapaz, tu não quer preparar nenhum fuxiquinho aí? Nada, de nada, de nada, de nada, de nada. Olha, eu não posso fazer fuxiquinho. Eu sou moça de família, eu tô de férias, minha gente. Olha, tem mais doação, Rodrigo. Tem doação chegando pra você. Minha gente, Daniele Salles Castro acabou de doar 30 reais. Que foi, gente? Vem pra cá, Rodrigo. Vamos fazer o seguinte, Gabi. Como o povo tá mandando as doações pro meu WhatsApp, pro seu, a gente vai contar nós dois juntos. As pessoas que estão doando. E aí, vamos fazer o sorteio agora. Aqui o meu primeirinho é a Daniele Salles. Né? O primeirinho aqui, o número 1 do sorteio é a Daniele Salles. O número 1. Arruma a câmera aí, diretor, por favor. Tô muito bonita na câmera. Número 2 do 12 quilos de alimento, tá aqui. Isso. Número 3 doou 20 reais. Verdade. 4 mais 20 reais. Meu parceiro Alain é o 5º, rapaz. 6, 7. Oito. Menina, tem é povo. Nove. Nove.
Vê quem é do teu aí que não tem aqui no meu aqui até agora. Vamos lá. Não, é só pro teu. Tá, compartilhamento é só pro teu, amor. Então tá certo. Então vamos lá. O meu mais 9 pessoas, não foi isso? O meu é só pra conta e dinheiro, tá? Obrigada, viu? Então vamos fazer. Vamos fazer aqui o sorteio. Daquela torta ali. Duduzinho. MC Gabi. Olha, tem uma mulher. É uma mulher? Uma mulher. Mili Rafaela está pedindo pra tu cantar a música de Pablo. Nem doeu. Eu já até sei. Nós vamos já cantar, já sei até qual é. Então eu vou fazer aqui rapidinho, MC Gabi, o sorteio, enquanto aí tu dá uma atenção total pro público aí, vai lá. Minha gente, vai começar agora o disparate. Se você está querendo essa. É a torta, é Rodrigo? É agora começar o sorteio da torta, minha gente. Daqui a pouco tem 2 hambúrgueres do Sabor na Brasa, os combos, pra você pegar amanhã lá na empresa. Namastê. Vamos lá, pode começar? Vamos lá. Minha gente, enquanto isso, estamos mandando um abraço a você que está aí de casa nos assistindo, tá bom? E vamos mandar também, mas que tanto licute de tanto chuvisco. Mas enfim, enquanto isso, Sueli persegue a paciência pedindo para a gente cantar Carpinteiro. Sueli quer porque quer para a gente dançar Carpinteiro. Olha, eu não vou dançar essa música. Rapaz, eu vou fazer esse sorteio aqui agora pelo meu celular mesmo. São 9 pessoas. Foram 9 pessoas. Eu vou só repetir novamente a contagem para que não haja nenhum engano. Sim. Já está aqui já no ponto. Primeira doação. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. E aí? 9. Quem foi? Agora bora fazer aqui o sorteio. Olha, vou mostrar aqui na câmera. Dá pra pegar, será? Dá, tem que dar de pegar, vai lá. Vou chegar bem pertinho. Pegou o número, gente? Tá desfocado não? Vocês conseguem ver que tem de 1 a 9? Tá desfocado? Dá pra entender? Dá não, né? Pera lá. Tá aqui, ó, de 1 a 9, gente, né? São 9 pessoas que doaram. Eu vou fazer esse sorteio agora. E de acordo com o número que sair aqui, a gente vai saber quem foi o ganhador. Vai lá. Já coloquei aqui, deixa a internet colaborar. Número 3. A pessoa que doou o número 3, que é a pessoa do número 3, o terceiro doador, ganhou o sorteio. Vamos conferir agora, Gabriel, para saber. Quem é que foi? Eu quero só essa torta, gente. Quem foi a pessoa, Gabriel? Vamos lá. 1, 2. Foi a Lusa. Doou R$20, ganhou a torta da Delícias da Cissa. Pode vir buscar aqui, viu? Se quiser, pode vir buscar. Gente. O nome dela? Lusa. Lusa, vem buscar a tua torta, mulher. Corre, pode vir buscar. Gente, estamos abertos aí para mais doações. E agora o próximo brinde vai ser um liquidificador. Doação ali do nosso amigo Vladimir. Vladimir Balbino, Casa do Bolo. A casa aqui é sucesso. Vamos que vamos. Alô, Lusa, pode vir buscar aqui sua delícia da Cissa. Tá Vladimir pediu música, viu? Eu só não sei o nome, mas eu vou já apresentar aqui. Como é que é? Rapaz! E Rufles Tambores agora, viu? E Ellen Linhares acabou de doar R$100. Que Jesus abençoe. Mais imagens, gente. Obrigado. Ela já está participando do próximo sorteio, viu? Isso ali já foi sorteado. O próximo sorteio, se não aparecer outro doador, ela vai ganhar sozinha. Eu tô doido para ver quem é que vai ganhar as 2 horas na Pousada Dois Amores. O povo tá ligadinho, esperando essa hora, viu? Então, vamos de música. Vamos de música enquanto o povo continua doando aí, vai. Vem no piseiro, tá ligado? Sucesso do Barões! E falo que tô com nojo da tua cara e não quero te ver nem de graça. Digo que eu não volto nem a pau e que tu não vale um real.
mas é só tu ligar pra mim. Eu não resisto. E eu queria dizer não, mas só consigo. E é só me ligar que a perna fica bamba. Quando eu saudade, eu vou parar na tua cama. E aí? Só basta você me ligar. E eu vou correndo te encontrar. Só basta você me ligar. E eu vou correndo te encontrar. Só basta você me ligar. E eu vou correndo te encontrar. Só basta você me ligar. Falo que tô com nojo da tua cara e não quero te ver nem de graça. Digo que eu não volto nem a pau e que tu não vale um real. Mas é só tu ligar pra mim, eu não resisto. E eu queria dizer não, mas não consigo. E é só me ligar que a perna fica bamba. Bateu saudade, eu vou parar na sua cama. Diz, só basta você me ligar. Eu vou correndo te encontrar, só basta você me ligar. Que eu vou correndo te encontrar, só basta você me ligar. Que eu vou correndo, olha o piseiro, vou me ligar. Que eu vou correndo te encontrar. Olha o piseiro, baby. MC Gabi, você é o melhor do repertório. Daqui a pouco tem ali a Smoke Bell, viu? Mas não é o carpinteiro não, viu? Essa é pra aquela minha que sai pegando todo mundo, viu? Irmão, primo, tudo. E ela namorou comigo, me traiu com meu amigo e largou meu amigo pra ficar com meu irmão. Ela namorou comigo, me traiu com meu amigo, largou meu amigo pra ficar com meu irmão. E olha que decepção, ela traiu todo mundo e não tem explicação. Mas olha que decepção, ela traiu todo mundo e não tem explicação. E esse é um ditado que já ouvi falar, porque nasce torto nunca vai se endireitar. E esse é um ditado que já ouvi falar, porque nasce torto nunca vai se endireitar. Isso é o mascote! Porque nasce torto nunca vai se endireitar. E esse é um ditado que já ouvi falar, nunca vai se me deitar. E ela namorou comigo, me traiu com meu amigo e largou meu amigo pra ficar com meu irmão. Ela namorou comigo, me traiu com meu amigo e largou meu amigo. Mas olha que decepção, ela traiu todo mundo e não tem explicação. Mas olha que decepção, ela traiu todo mundo e não tem explicação. E esse é um ditado que já ouvi falar, porque nasce torto nunca vai se endireitar. Mas esse é um ditado que já ouvi falar, porque nasce torto nunca vai se endireitar. Mas esse é um ditado que já ouvi falar, porque nasce torto nunca vai. Olha que esse é um ditado que já ouvi falar, porque nasce torto nunca vai se endireitar. Vem com nós! Abraço meu parceiro Alaí, parceiro mascote! Chama na pressão, Duduzinho! Vamos de pedidos! O povo pediu e a gente faz assim, ó. Chama, negão, vai! Joga na pegada do Monk Bell! O nome dele é Duduzinho nos teclados! Eu sei que você não quis me fazer chorar,
tua felicidade está em outro lugar. Eu sei o que você foi sincera demais, dizer que o teu amor é de outro rapaz. Mas o meu coração não consegue entender, ele grita teu nome, chama por você. Ele chama teu nome de noite e de dia, pra te descompassar, tendo a arritmia. Tudo assim nos teclados! Você não quis me fazer chorar, sua felicidade está em outro lugar. Eu sei o que você foi sincera demais, dizer que o teu amor é de outro rapaz. Mas o teu coração ele não consegue entender, ele grita teu nome, chama por você. Ele chama teu nome de noite e de dia, pra te descompassar, pelo ar de meia. Eu me sigo ali. Vai, vai, vai. Perdendo, rapaz. O show tá rolando. Esse é o melhor do repertório. Pra São Gelson, galeteria Andrade. Tudo assim nos teclados. Chama mais sucesso do Mock Bell. Para não, meu filho. Só faltou nós ensaiar esse tal desse carpinteiro, viu? Chama sucesso, vai! Nome dela dos hinos teclados! E hoje me disseram que cê beija bem, e eu sei. Ontem à noite eu que te beijei. Falaram bem do cheiro do teu corpo, e conheço. Esse perfume foi eu quem te dei. Precisa me explicar nada, melhor não estragar a madrugada. Você já sabe onde está pisando, o nosso clima já tá começando. Daqui a pouco o sol vai nascer. Eu tô querendo o melhor de você. Da porta pra fora, todos sabem que a gente é amante. Pra fora, pouco importa se a gente é amante, ô amigo. E o que vale é que aqui na cama a sua melhor versão tá deitada comigo. Sua melhor versão. Nada, melhor não estragar a madrugada. Você já sabe onde está pisando, mas nosso clima já tá começando. Daqui a pouco o sol vai nascer. Eu tô querendo o melhor de você. E da porta pra fora, todos sabem que a gente MC Gabi. O que vale é que aqui na cama a sua melhor versão tá deitada comigo. Da porta pra fora, pouco importa se a gente é amante, ô amigo. E o que vale é que aqui na cama a sua melhor versão tá deitada comigo. Segurou, Duduzinho. Gente, o povo agora deu uma aliviada nas doações. Então a gente vai sortear
Esse outro brinde é o liquidificador. Vai sortear esse outro brinde. Na verdade, foi só uma doadora, não foi? Depois daquele momento. Então, essa pessoa é que é a ganhadora do próximo prêmio. Aí, Ellen Linhares, não é isso? Opa, rapaz! Abriu mão do prêmio. Obrigado, gestos nobres, viu, aparecendo por aqui hoje. Rapaz, nego tá comentando aqui, nego, disse pro cunhado dele dar uma mexidinha pra ele, rapaz. Ele tá ligado na live, rapaz. Vambora! Vamos demais. MC Gabi. Vamos fazer o seguinte. Vamos já fazer. Tem alguém doando aqui 2 quilos de alimento. Não se identificou. Olha, minha gente, eu quero. Coloca minha câmera aqui. Minha câmera, faz a minha câmera aqui. Eu gosto da minha câmera. A câmera é do babado. Bota a minha câmera aqui, por favor. Eu quero mandar um alô para vocês, amores, que estão na porta de casa, entrando aí na sala, com o sofá afastado, bebendo aquela cerveja geladinha que ele tira gosto, escutando Rodrigo Barbosa e Boca de Fuxico. Namastê. Jonathan, no residencial do Rosendo, lá onde o vento curva. Muito obrigado, viu, Jonathan? Um beijo. Me siga, me. Tem mais? Teve uma doação. Tem mais alô, deve ter no meu celular, deve ter mais alô. Vamos pro alô do meu celular aqui, que deve estar um gente, desespero. Gente, galera que tá ligado aí no YouTube, viu? Obrigado aí pela presença de todos vocês. A gente tá aqui, a gente vai continuar gente. Com vocês até um pouco mais aí. E atenção para todo mundo que está assistindo aí, viu, no YouTube. O pessoal de Campinas, São Paulo, viu, está assistindo a nossa live. Como é que é? Obrigado, Campinas. Gente, obrigado pela audiência de vocês. Rapaz, agora que eu estou me tocando, está tendo live do Batista Lima e nós estamos com esse povo tudo assistindo a gente. Quem está arrasando é nós, rapaz. Esse não, quem está mandando é nós, rapaz. Obrigado, gente. Rodrigo, vem para cá. Estou chegando. Rodrigo, chega junto. Minha gente. Tô por aqui. Olha, eu quero mandar um alô para todo mundo do YouTube, tá bom? E quem tá assistindo aí, se inscreve no canal da Estação Web, tá bom, minha gente? Deixa sua curtida lá na nossa live, viu? Namastê. O que tem aí, Rodrigo? Aqui, eu tô pedindo, tô dando o endereço aqui de onde a gente tá pra ganhadora da torta, viu? Ah, ela, eu fiquei sabendo que ela vai me dar a torta. Eu fiquei sabendo dessa boca. Ela tá vindo sequinha buscar a torta dela, rapaz. Palhaçada. Gente, Sabor na Brasa acaba de comunicar que estão esgotados os hambúrgueres por hoje. A venda foi um sucesso e acabou. Não deixaram nem o meu, tu acredita? É essa empresa que o Brasil precisa. Alô, Cacau, Sostens, Cassandra. Beijo, amanhã eu tô de volta, viu? Rapaz, o povo tá arrasando nessa live. Vem aí, MC. Vamos lá. Vamos falar de um por um. Bora, tu fala, eu vou dizendo o que a pessoa vai dizer. Vamos lá, vamos falar de um por um. Cadê? Mandou pra mim, bebê. O contato da MC, rapaz, procurando aqui. MC não, meu nome não é MC. Brisa agora. Rio, olha, hambúrguer Sabor na Brasa. O melhor hambúrguer artesanal da cidade de Rosário. Eu amo. Temos também aqui o Brisa Rio, Sabor do Bolo, do meu parceiro. Vladimir Balbino, homem do sucesso. Falando em Brisa Rio, um abraço, Jéssica, a pessoa que disponibilizou e nos ajudar, viu? Abriu pra gente aí as portas, né? Agradecer também a Galeteria Andrade, que fez aí a doação antes, já fez durante a live também. E lembrando também, né, que o Brisa Rio sempre tinha aqueles shows ao vivo durante a sexta sempre. E sábado. Assim que acabar esse momento que estão passando na Zona Vermelha, vamos voltar também com nossos shows, viu? Namastê. Meu parceiro Igor da Ana Vitória Gás, aquele abraço, viu? Você é 10, cara, você é 10. O Bar da Fátima, onde é o Bar da Fátima, produção? O Bar da Fátima vai doar R$30 só para ganhar o próximo sorteio. Gostei, foi dela. Chácara Velho e Nira, Gustavo Reis, Vanessa Variedades. Adoro. Oba Galetos, Keiliane Guimarães. Rapaz, nós temos até Romanel aqui para sortear para vocês hoje. Vocês aí me dá majora, tu não quer, parado, né? Tá bom, viu? Obrigado.
Rosa Manicure, Luan Filhos, meu parceiro Luan, aquele abraço. Meu ex-marido, John John Cakes, Panificadora do Bruno, estão ligadinhos assistindo a nossa live, viu? Comercial Dom, Carajás Net, Jane Boutique, Delícias da Cissa, L&B Variedades. Lembrando, viu, gente, rapidinho, Rodrigo, sim, esse look que eu tô usando hoje, viu, gente, eu comprei duas lojas, que eu sou metida. Aí, eu quero mandar um alô pra Pantanal Confecções também, o povo tá todinho assistindo a gente, Rodrigo, mandou mensagem pra mim agora. Tô sabendo, viu? Pantanal arrasou. John John Cakes, Panificadora do Bruno, Comercial Dom, Carajás Net, Jane Boutique, Delícias da Cissa, L&B Variedades, Atitude Ferragens e Construção, do meu parceiro Luciano, Apiários Dois Irmãos, do meu parceiro Samuel, Estúdio R, do meu parceiro Rezinho, Gago Materiais de Construções, Bahia, que iluminado e banda, a Timbraê também tá assistindo a gente, viu? Lembrando disso também. Alô, galera da Timbraê! Alô, Bahia, alô, Rezinho, amo, Reinaldo, Renato, todo mundo. Quem? É, o bar da faixa fica na Vila Pereira, doou R$30, viu, Rodrigo? Certo. Eu gosto é assim. Quem quer doar mais, vai me levar pra casa hoje à noite. Olha. A pessoa fez uma doação. E o Rodrigo, que vai ser o sorteio da pousada 2 da manhã, eu quero saber quem foi o ganhador. A gente tem que ter aqui o povo, os doadores, pra gente sortear. Olha, se você não tem casa pra namorar, quer namorar numa pousada, quer morar olha, um mês, as pessoas namoro, que já adoram, eu vou dar mais uma oportunidade pra essas pessoas em mais um sorteio. É verdade. Né? A gente vai sortear agora, Gabi. Um combo de lanche. Você vai escolher se é do Sabor na Brasa ou se é do Brizarrinho. Você diz aí. Vamos lá. Vamos começar com o Sabor na Brasa. Certo. Vamos sortear aí um brinde pra... Tá é puxando, rapaz! Eu não tô puxando o saco! A gente vai sortear o primeiro hambúrguer aí, um combo de hambúrguer do Sabor na Brasa. E em seguida a gente vai sortear o combo de hambúrguer e batata e refri também, lá do Brizarrinho. Adoro! Então, Gabi, vamos fazer aqui novamente uma contagem. Vamos lá, bebê. São 8 pessoas. 1, 2, 3... Quatro. Gente, enquanto ele confere, eu quero falar cinco, com vocês a respeito, seis, tá bom? Da minha beleza. Sete. Olha oito, só. Tudo bonito. São 9 pessoas novamente. Aquela pessoa que ganhou ainda agora já não participa mais, viu? São 9 pessoas novamente. Então certo, vamos fazer aqui um novo sorteio. Rodrigo. Já vem. Já notificou aqui, vem, tá vindo. Vamos lá, vamos fazer mais um sorteio aqui de um hambúrguer Sabor na Brasa. Vamos lá, Sabor na Brasa, eu amo. 9 pessoas, viu? Oi? 9 pessoas novamente. Vamos lá. Sortear um número agora de 1 a 9. De 1 a 9 vamos sortear. Rapidinho, um alô para meu ex-marido Cebola na Argentina. Cebola, eu amo, viu? Cebola, cadê Mônica? Eu amo, viu? Obrigada. Rapaz, esses rapaz. De novo? Tu acredita? Olha, minha gente, eu acabei de crer que o número dele tá com deboche. Tá pegando aí na câmera? Tá pegando aí? Olha só. 3 de novo, gente. Novamente o 3. Quem é o 3? Vamos lá. Vamos fazer aqui a nossa. Enquanto, Duduzinho, bora soltar uma musiquinha aqui enquanto a gente faz a contagem. Vamos fazer um sonzinho. 1, 2. Rapaz, foi a dos anjos da Argentina. Ixi! Acabou de ganhar um combo de hambúrguer do Sabor na Brasa. São 2 combos. Ela pode dar um de presente para alguém que ela goste muito. São 2 combos. Pronto. De hambúrguer. Pronto! 2 combos de hambúrguer. Oi? Como é que é? A produção, né? A produção é que quer, né? A produção não vai receber nada, besta. Tá bom, menina, muito abusado. Quem? Olha, rapaz, Irlaí fez agora uma doação de R$100. Cara, de verdade, a gente só tem a agradecer do fundo do nosso coração. Isso é uma bênção pra gente, né? A gente tá aqui fazendo uma boa causa, ajudando as pessoas. E outras pessoas estão nos ajudando a ajudar essas pessoas, né? Ai! MC, tu não me derruba. A gente só tem a agradecer. Vamos fazer mais música. Tudo assim, vamos fazer. Vamos de música. A dos anjos ganhou.
Atenção, pera rapidinho, Dudu, pera rapidinho. Segura, Duduzinho. Atenção dos anjos, entra em contato com o Dudu, com o Rodrigo, tá bom? Pra ele te passar o vale pra você pegar os seus hambúrgueres amanhã lá no Sabor na Brasa, viu? Namastê. Chegou a ganhadora, chegou vem, vem a ganhadora buscar. Da torta, ela, menina, ela veio, foi rápida, até com fome. Vamos, Gabi. Oi, amor. Você entrega ou eu entrego? Eu entrego pra ela. Não te preocupa não, bebê. Chegou a ganhadora, viu, gente? olha que tá com uma cara, viu? Vamos pra cá, ó. Chama ela pra cá. Chegou a ganhadora, gente, da torta maravilhosa. Deixa ela encostar aqui pra gente fazer a entrega, MC. Tá aqui, rapaz, a ganhadora. Chega mais pra pertinho, MC. Chega mais pra pertinho. Segura no meio, segura no meio. Isso. Olha, entregue mais um brinde aí dos nossos sorteios. Né? A gente tá ficando muito feliz com as doações. Obrigado, gente, de verdade. Tem mais alguma doação aí? Até agora? Até agora não, né? Oi? Ali, ó, pode deixar ali. Pode deixar bem ali com a nossa produção, viu? Obrigado, ela doou R$20, gente. Entendeu? E ganhou. Ela ganhou, gente! Parabéns à nossa ganhadora. E vamos demais. MC Gabi Duduzinho. Diga lá. Chama, vai. Vai começar agora a bagunça na live. Vamos lá. Isso, olha o musicão que faz sofrer, menino. Começa assim, ó. E ela quer voltar, me pediu perdão. Mas eu só aceito sob a minha condição. Sem descontar em mim sua frustração. Não é justo eu pagar por uma desilusão. Se for pra maltratar, melhor nem encostar. Se for pra me ferir, passa longe de mim. Você já me desgramou, já me despedaçou. Uma parte eu já colei, a outra nem emprestou. Meu coração não vai ser prego na parede pra você ser um martelo e pô, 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 pô. Sempre batendo e pô, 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 pô. Para que tá doendo. Meu coração não vai ser prego na parede pra você ser um martelo e pô, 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 pô. Sempre batendo e pô, pô, pô. Assim você acaba me perdendo. Vamos demais, menino! Arrocha! Se for pra maltratar, melhor nem gostar. Se for pra me ferir, passa longe de mim. Eu já te desamou, já me despedaçou. MC Gabi. E a outra nem prestou. Vem comigo assim, ó. Meu coração na parede pra você ser um martelo e pô, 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 pô. Sempre batendo e pô, pô, pô. Para que tá doendo. Meu coração não vai ser prego na parede pra você. E pô, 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 pô. Sempre batendo e pô, pô, pô. Assim você acaba me perdendo. Tá chegando, alô, tá um desespero. Um alô para Adriano Júnior, quem mais também, minha gente? Nélio Costa, lá no Paraná. Olha, Rodrigo, o povo do Brasil tá assistindo a gente. Rapaz, viu? E eu impressionado que o Batista Lima tá fazendo a live dele lá e nós aqui cheio de gente assistindo a gente, viu? Eu não te culpo, viu, Batista Lima, não te culpo. Rapaz, até Zé Vaqueiro tá fazendo live hoje, a gente. Olha. Cheio de gente aqui, graças a Deus, Deus é maravilhoso, viu? Deus é uma... Obrigado, gente, obrigado.
Vamos demais, Duduzinho. Vamos tocar pro povo, se o povo tá aqui. Nos curtindo, então bora pra eles. Ai! É, seu dedinho pra todas as casadas de Rosário. Ela tem 20 aninhos, cedo desiludiu. E trabalha na esquina da minha rua. De top e shortinho, ela vende carinho pra uns caras que ela nunca nem viu. Tudo por causa de um mala, sem vergonha na cara, que enganou essa pobre coitada. Eu quero ela pra casar, depois de um banho passado, pouco importa. Quem sabe canta, vai! Ô, Tiffany, às 20 eu passo aí. Se você aceitar, eu vou tirar você da rua. Ô, Tiffany, você foi mulherão da porra ali, porra nenhuma. Ô, Tiffany, às 20 eu passo aí. Se você aceitar, eu vou tirar você da rua. Ô, Tiffany, você foi mulherão da porra ali, porra nenhuma. Arrocha, me siga a mim. Tô chegando pra cá, Duduzinho. Vem com nós. Tudo por causa de uma ala, sem vergonha na cara, que enganou essa pobre coitada. Eu quero ela pra casar, depois de um banho passado, pouco importa. Ô, Tiffany, às 20 eu passo aí. Se você aceitar, eu vou tirar você da rua. Ô, Tiffany, você foi mulherão da porra ali. Aí, se você aceitar, eu vou tirar você da rua. Ô, Tiffany, você foi mulherão da porra ali, porra nenhuma. Ô, Tiffany, a gente eu passo aí. Se você aceitar, eu vou tirar Duduzinho. Ô, Tiffany, você foi mulherão da porra ali. Essa Lúcia lá da Coab 12, viu? Aquele abraço especial. Vamos de pedidos, Duduzinho. A pedidos! Essa é especialmente para todas as petistas desse nosso Brasil. Vamos pra minha vida, bebê! Como dizia seu vaqueiro, hein? Olha porque você foi me iludir, falando que ia voltar. Tu me deixou aqui sozinho. Comprei duas sombras pra gente tomar. Eu tô se esperando aqui no bar. Tu marcou 7 horas, minha são mais de 11. Tu pensa que eu não vi você passar. Tô na palpita vermelha, tatuagem, eu conheci de longe. Quem sabe canta, vai! E Letícia, Letícia, pra onde você vai com aquele mototaxista? Vai, Letícia, Letícia, eu saio do bar. E Letícia, Letícia, pra onde você vai com aquele mototaxista? E Letícia, Letícia, só saio do bar com você ou com a polícia? Falando que ia voltar. Tu me deixou aqui sozinho. Comprei duas sombras pra gente tomar. Eu tô te esperando aqui no bar. Tu marcou 7 horas. E pensa que eu não vi você passar. Na bomba vermelha tatuagem eu conheci de longe. Ô Letícia, Letícia, pra onde você vai com aquele mototaxista? E Letícia, Letícia, eu só saio do bar com você ou com a polícia? Ô Letícia, Letícia, pra onde você vai? Ô Letícia, Letícia, vou com você ou com a polícia? Yeah.
galera da Academia da Saúde, rapaz, lá da Coab 12, viu? O professor, meu parceiro Wesley Henrique. Um abraço a todas as alunas, viu? A galera tá pedindo aqui o alô. Alô, Lúcia, aquele abraço. Duduzinho, chama mais sucesso, meu filho, bora. Já já a gente faz um sorteio, viu? Sucesso do Senhor. Pega pra cima, filho, vai. Opa, pretinho, tamo junto. Pensa no musicão. Cê tá achando que vai, não vai me esquecer, não. Eu ainda tô aí, dentro do seu coração, na foto que cê não apagou, na legenda que falava de amor, escuta seu coração, por favor. Quem sabe que eu ligado, vai. Se não sou eu, vai ser quem? O amor teu, só você não percebeu. Se não sou eu, vai ser quem? O amor teu, só você não percebeu que só tem eu. E volta, pelo amor de Deus. Aqui é a subida do Zinho. Cê não apagou na legenda que falava de amor. Escuta teu coração, por favor. Se não sou eu, vai ser quem?
não percebeu que só tem eu. Se não sou eu, vai ser quem? O amor teu. Só você não percebeu que só tem eu. Não volta, pelo amor de Deus. Tá chegando doações, rapaz. Sim, aquele abraço. Doações, viu? Uda Dalibel doou R$50 e Darlene Linhares doou mais 50. Gente, que maravilha, viu? Obrigado de todo o coração. Obrigado, obrigado. Agradecer de todo o coração a todo mundo que está assistindo a gente aí, tá ligadinho na nossa live. Duduzinho dos teclados. MC Gabi, e aí, vamos fazer mais alguma coisinha pra gente fazer outro sorteio? Deixa a MC Gabi chegar, boca de fuxico, rapaz. Eu tava ali saboreando uma coisa linda. Olha, minha gente, olha a câmera. Diretor, a câmera, diretor. Joga pra boca de fuxico. Muito obrigado. Gente, qual é o próximo sorteio, Rodrigo? Rapaz. Já foi os hambúrgueres, agora é o combo do Brisa Rio. Do Brisa Rio. Agora vai ser desespero. Já tem um ali de atrás do vidro, doido pra comer o combo do Brisa Rio. Eu tô vendo daqui a cara dele sem vergonha. Então, vamos fazer o sorteio? Baixaria. Vamos fazer o sorteio? Bora, bebê. É, serão agora 8, né? Saiu um doador. Esses doadores aí entram juntos? Vem pra cá, bebê. Esses doadores de agora entram juntos também, né? Entram no sorteio, entra, né? Todos vão entrar. Certo. Então, no caso, agora são 10. E vamos... Vamos que vamos. Estação Web TV, aqui é qualidade de verdade, rapaz. Aqui tem qualidade, viu? Eu tô bem que escorado na gente, viu, Rodrigo? Vamos agora fazer esse sorteio aqui. Eu tô acabando da Playboy. Bora fazer o sorteio, gente. Olha, a gente tem 10 pessoas. Eu vou vir aqui já direto. Peraí, o diretor quer falar comigo alguma coisa. Tá quase me xingando aqui o diretor. Olha, gente, lá vamos nós. Agora são 10, vou só alterar aqui o número. Vamos ver cidade capital aqui. Que são 10, viu? Coloquei 10, ó, de 1 a 10, certo? Ele colocou de 1 a 10, viu? Obrigado. Então, bora sortear. Vou trazer aqui para pertinho. E sortear, apertar aqui para valer esse sorteio. Sortear e... O número 1, eu já sei até quem é. Quem é? Não vou nem precisar olhar, porque ela foi a primeira pessoa que doou. Quem foi essa? A Daniele, da DR... Como é? R&D Variedades, não é isso? O nome da... Foi a primeira pessoa que doou. Fez um Pix aqui e mandou comprovante para mim, valeu. Ela doou quanto? A primeira pessoa. Ó... Daniele, da R&D Variedades, doou. Tá aqui, ó, o comprovante. Daniele. Foi a ganhadora do combo do Brisa Rio, rapaz. Pode vir buscar, Daniele, pode vir buscar. Um alô para a Nelma Cristina, a mãe de... do Bruno Criarte, a mãe dele, Nelma Cristina, tá... um alô para a senhora, viu? Namastê. Vamos que vamos. Tem mais o que aí, Rodrigo? Eu tô... Rapaz, agora a gente vai fazer umas músicas e já a gente volta com outro sorteio. Qual o próximo sorteio, Rodrigo? Deixa lá o facão armado. O próximo. Uma cesta de mel do apiário Dois Irmãos. Eu quero saber que horas vai sair esse sorteio dos Dois Amores. Vamos que vamos. Olha, bem pensado, diretor. Pra você que tá na sua casa, brigou com a esposa por causa de uma cachaça, tá carente, tá triste, quer conquistar a mulher? Leva ela pra usada, meu! Dá um amor nela. Olha, meu amor, quero ver se ela não vai chamar de novo. Ela vai, é pro almoço. Onde é o almoço, Rodrigo, tu disse?
lá no Encontro dos Sabores, restaurante. Vai encontrar boca com boca, menino, vai ser um disparate no meio desse restaurante. Quem? Como é que é? Não, mas não pode ir pro motel depois, não, tem que ser antes. Por causa do comer, se comer, descer já era. Ai, vambora, menino, bota essa música aí. Tem que doar, né, galera? Tem que doar. Se quiser participar, tem que doar. Mas, menino, Bora lá. Tuduzinho, pode puxar mais aí pra gente. Chama mais música pra gente, vai. Ô, Rita! Sua ausência tá fazendo mais estrago que a sua traição, vem. Minha cama dobrou de tamanho sem você no meu colchão. Seu perfume tá impregnado nesse quarto escuro. Que saudade desse cheiro de cigarro e desse álcool puro. Volta, Rita, não me deixa. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Oh, Rita, volta, desgramada. Volta, Rita, que eu perdoo a facada. Oh, Rita, não me deixa. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Arrocha mais. Sua ausência tá fazendo mais estrago que a sua traição, vem. Lelelele, minha cama dobrou de tamanho sem você no meu colchão. E seu perfume tá impregnado nesse quarto escuro. Que saudade desse cheiro, desse cigarro e desse álcool puro. Eita, eu desculpo tudo. Oh, Rita, volta desgramada. Volta, Rita, que eu perdoo a facada. Oh, Rita, não me deixa. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Oh, Rita, volta desgramada. Volta, Rita, que eu perdoo a facada. Oh, Rita, não me deixa. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Volta desgramada. Volta, Rita, que eu perdoo a facada. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Próximo meu parceiro, Jonas Magno. Alô, Carlão. Vamos junto. Vamos de mais sucesso. Só pedido, gente, faz um cintozinho. Tem alô pro povo, viu? Tem alô? Tem alô. Pra quem? Danilson tá mandando alô pra Larissa, o amor da vida dele. Opa! Um alô para Léo lá do supermercado Paixão. Samara Santos tá pedindo isso aí, viu? Essa é sucesso. Vem comigo. Meu coração te procura. Mas que o seu amigo vai atrás do seu que o chavinho faria por um sanduíche de presunto. Você tá rindo aí que eu sei, porque eu tô rindo aqui também. Faz um convite aí qualquer, vem que seja pra um café. Meu coração quando te viu disse é isso, isso, isso. Disse é isso, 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 frio. Por ela enfrenta o sol ou frio. Em Acapulco ou no barril. Figuraça!
fazendo ainda. Tem gente querendo doar no canal, viu? Tem gente doando, tem? Tem gente querendo doar. Eles querem saber como é que faz. Te procura, mas que o seu barriga corre atrás do seu madruga. E pra ter você de novo, ele faria de tudo. Tudo que o Saminho faria por um. A M Telecom, viu? Você tá rindo aí que eu sei, porque eu tô rindo aqui também. Faz um convite aí qualquer, nem que seja pra um café. Meu coração quando te viu, disse isso, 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 viu. Por ela enfrenta o sol ou frio, em Acapulco ou no barril. Meu coração quando te viu, disse isso, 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 viu. Por ela enfrenta o sol ou frio, em Acapulco ou no barril. Bora, Duduzinho! Esse é o melhor do repertório. O nome dele é Wesley Madison na técnica. Show, menino! MC Gabi, Duduzinho. Dá uma segurada. Olha que maravilha. Gente, Vladimir Balbino, da Casa do Boa, tá mandando um abraço pra gente. Vladimir, um beijo, amor. Um abraço, meu parceiro Vladimir. O homem é estourado, viu? Doa aí. Daqui a pouco vai ter o sorteio de quê mesmo? Da cesta de mel? Da cesta de mel. Se você quer passar mel no seu corpo, é pro corpo esse mel? É mel mesmo, mel original, professor. Mas pode passar pro marido fazer. Olha, o meu melzinho babado, agora tá perfeito, viu? O melzinho. Agora em casa. Ave Maria, aí no frio desse, hein? Perfeito. Ave Maria, eu quero esse mel lá em casa. Atenção, tecladista. Atenção, diretor. Tinham 10 pessoas participando do sorteio. Olha, minha gente, esse tecladista aqui. Saiu uma que foi a ganhadora. Né? Menos ela vai ficar nos 9 novamente, gente. Quem, meu irmão? Entrou mais alguém? Vamos ver. Quem foi esta aí? Tem 10 novamente. 10 pessoas concorrendo. Um alô para a irmã Kátia. Olha, rapaz. Luciene Castro. Viu, Rodrigo? Tá doando R$20. Entra 11 agora para conta aí do sorteio. Eu vou fazer agora, viu? Eu vou fazer agora. Sorteio novamente. Rodrigo. Diga. Mari Santos está mandando um alô para a irmã dela, Kátia, que é fã aqui do Rodrigo Barbosa, viu? Rapaz, alô, Kátia. Alô, Rose. Bebê. Alô, Mari Santos, obrigado aí pelo... Ela é tua fã, seu viu? Alô, viu? Namastê. Ok. Vamos ver se dá de aparecer aí. Eu vou tentar ver aqui como é que 11, tá a questão. 11. Sortear um número de 11. Então vamos lá. Número 8. Certinho? Vamos conferir agora aqui quem é o 8. Vamos lá. Olha, tem alô. Janinho tá mandando alô pra rua Doutor Camará Lima. Janinho. Janinho Baby? Baby. Baby tá na live, menina. Baby é baixa. Baby é das mais. Amo. Um alô para Buiú da Esplanada Bom Jesus. Quem mais? Olha, Ana Silva tá mandando um alô para minha gata Vivi na Cidade Nova. Arrasou. Gente. O ganhador. O ganhadora é do número 99 01 26 00. É o ganhador da sexta, viu?
a cesta de mel. E Rodrigo? Mandaram uma... Rodrigo, me insultaram agora aqui no... 99, insultaram? Foi. Disseram que 2 horas no Dois Amores é pouco. Querem passar um dia comigo lá. Tá vendo, meu irmão? 99012600 é a ganhadora ou ganhador da cesta de mel. Vamos de música, que agora o que vem agora é o sorteio de... Uma furadeira, rapaz. Ixi, quem é que vai querer furar? Bora, furem a gente. Bora, Luzinho, chama mais sucesso, meu filho. Chama, vai. Vem, MC. Ai, cestou. Vem, cara. E hoje é sexta-feira, dia de torra salada. Bicudei, rapariga, fuma cigarro. Ao contrário, vê se a rua é ruim, tá mesmo. Mas fica a beira com mel. Manda foto. Hoje é sexta-feira, dia de torra salada. Fudei rapariga e fuma cigarro. Contraio, vê se a ruiva toma cigarro, ele é com ela. Manda foto pra escalada. E sextou. Recei! Já que sextou duas cidades, uma vez. Sextou, eu sei. Já que sextou duas cidades, uma vez. Sextou, eu sei. Já que tu sextou duas cidades, uma vez. Sextou, eu sei. Antônio José acaba de doar R$100, viu? Via de tarra salada, dá bicudo em rapariga e fuma de... Já foi com o Pix aí. Eu passo em gaverna com mel. Manda foto pra espelhar, encontrei no motel. Hoje é sexta-feira, via de tarra salada, dá bicudo em rapariga. Sextou, eu sei. Já que sextou, tu vai sentar mais uma vez. Sextou, eu sei. Já que sextou, vai, sextou, eu sei. Já que sextou, tu vai sentar mais uma vez. Sextou, eu sei. Já que sextou, vai, menino. Até a mototáxi está mandando um abração para você, viu? Ai, adoro! Gente, ai, obrigado, adoro. Todo mundo interagindo aí na nossa rede social. Diretor, minha câmera. Olha, minha gente, tem mais. Alô, o povo tá em casa, viu? Agora é para Sofia no Jardim Recreio. Tem também um alô para a família Castro. Olha, Júnior Crocs. Adoro. Alô para Ribinha na Vila São Domingos. O povo tá ligado na live, viu, Rodrigo? Olha, o José Antônio, que fez o Pix agora de R$100, mandou o comprovante aqui. Ele tá fazendo o Pix em nome da AM Telecom. E vamos! Pera rapidinho. Beibete quer participar do sorteio. O que que ela tem que fazer? Doar! Faz uma doação aí. 1 quilo de alimento. A rima é, se tu quer participar, tu não pode se doar. Vem aqui. Só um segundinho, vamos. Vamos, Duduzinho dos teclados, de mais músicas. As pessoas que ganharam os combos, até agora não compareceram. O combo de hambúrguer. Não. Do sabor na brasa. No caso, o hambúrguer sabor na brasa, lembrando, tá bom? Foi dos Anjos que ganhou, sim, né? Ela tem que entrar em contato com o Rodrigo. A Daniela, eu já avisei, ela já está ciente, né? Tem que entrar em contato para saber como ela vai pegar. Eu vou notificar. E a pessoa do Mel também, da mesma forma. Tudo sim, os teclados. E tudo. Vamos fazer umas músicas rapidinho? Olha, a Bebete está dizendo que ela vai doar. Então, olha, a Bebete tá. Vamos que vamos, baby. Pode doar aí, rapaz, que o negócio tá bom aqui, viu? Fica mais assim, ó.
passava errado. Se envolvi com a mulher, eu que bebi dobrado, não aguentei um embalo. Ela tira o copo da mão, cachaça é no gargalo. E pra mim não dá não, mulher, toma decisão. Toma decisão, ou vai morrer de cirrose. Cachaça não é água não, ô mulher, toma decisão. Toma decisão, vai menorito, vai. Obrigado aí, Vitalecu, pela doação. Alô, viu, Rodrigo? Tem alô, Rodrigo. Mande aí o alô, mande o alô. Olha, o alô para Nuci. É Nuci o nome dela? Nuci. Oi, é na minha, que na minha diretor, na minha diretor. Um alô para Nuci da Vila São Domingos. Olha, minha gente, mandou alô para... Olha, a Acerola do Piseiro tá louquinho dançando na... dentro de casa. Eu não duvido, diz, rapaz, que ele tá pra quebrar a televisão. Tá um desespero. Quem? Tambuca! Nambuca! Nambuca! Um alô para Nambuca, o homem... Olha, Nambuca é um nome bem assim, mas eu vou te dar um alô para Nambuca. Olha, minha gente, Jairo, você mandou para ti, Rodrigo, um recado para ti. Está de parabéns, que possa vir mais uma oportunidade do seu grande, do seu amigo, Jairo, da rua Benedito Leite. Valeu, Jairo, aquele abraço, viu? Tamo junto. Beibete, quer um alô para o residencial José Ferreira Lima. Gente, a gente vai continuar com os mesmos 11 no sorteio, pois o ganhador já não pode mais participar, né? Seria 12 que uma pessoa doou agora. Uma pessoa doou agora há poucos segundos aí. Quem foi que doou, gente? Foi o pessoal da AM. AM. Tá aqui o nome. Deixa eu ver, procurar aqui. AM Telecom. Doou. Doou. Valor simbólico, MC Gabi. R$100. Tá, ela botou, foi R$100, bebê. De rola barata. Então vamos pros 11, mais um sorteio. Vamos para mais um sorteio. Qual é agora que vamos sortear? Agora é uma furadeira, rapaz. Ixi, quem é que vai ganhar essa furadeira para furar o coração apaixonado de alguém? Vamos lá, Rodrigo. Eu vou fazer aqui agora, mostrar aqui o sorteio novamente pro povo. Igual aquelas paniquetes. 1 a 11, gente, 1 a 11. Né? Seria 1 a 12, mas a pessoa que ganha já não conta mais. Então... 1 a 11 novamente, que acabou de entrar alguma pessoa. Vamos lá.
Enquanto dá o número aí, um alô para Nicole em São Luís do Maranhão. Olha, Nicole tá assistindo a gente, viu, Rodrigo, em São Luís. Olha, rapaz. Alô, Nicole, aquele abraço. Santa Maria, tamo junto, viu? Bebete, que é uma confusão no canal do YouTube. Bebete, há um alô para o residencial José Ferreira Lima. Um beijo para todo mundo que tá assistindo a gente, viu? 8511-9970 é o número que ganhou, viu, gente? O dono desse número pode vir aqui. A gente está aqui em cima do prédio da Caixa Econômica. Pode vir buscar. Quem foi ganhou? A sua furadeira. 8111-9970. O número da pessoa, viu? Opa, coisa linda. Arlan Barrinha. Pode chegar chegando. Um alô para Arlan Barrinha. Linda. Quem foi que te disse isso? Olha, rapaz. Eu tenho que ver minha agenda. Minha agenda tá muito complicada esse dia. Minha agenda tá muito complicada. Vamos de mais músicas. E quando a gente volta agora com um sorteio de uma bolsa da Vanessa Variedades. Vamos pisar, menino! Povo do Estúdio R, beijo! Fui amar quem não devia, agora estou aqui. Tô sofrendo, tô chorando, sem ter com quem dormir. Mando mensagens, amigos, não atende nem responde. Será que é só de raiva, ou está com outro homem? Eu tô mal, será que ela vai voltar? MC Gabi, tô mal, eu tô mal. Vai na coreografia, vai, faz aí pra gente, vai. Eu tô bebendo todo dia, acabando com a minha vida. O bicho que faz sofrer é amor de rapariga. Eu tô bebendo todo dia, acabando com a minha vida. O bicho que faz sofrer é amor de rapariga. Vai. E vem com nós. Fui amar quem não devia, agora estou aqui. Tô sofrendo, tô chorando, sem ter com quem dormir. Mando mensagens, amigos, não atende nem responde. Será que é só de raiva, ou está com outro homem? Tô mal, eu tô mal, será que ela vai voltar? Cachaça vai me matar. Eu tô bebendo todo dia, acabando com a minha vida. O bicho que faz sofrer é amor de rapariga. Eu tô bebendo todo dia, acabando com a minha vida. O bicho que faz sofrer é amor de rapariga. Abraço meu parceiro Rogério Carajasnete. Tamo junto. Sabor do bolo, meu parceiro Vladimir. Sabor na brasa, hambúrguer. Lua Vidros. Tamo junto. Rosa manicure, rapaz. Daqui a pouco tem brinde da rosa. Eu vou nessa variedade. Chama, Truzinho. Meu parceiro Jonas Mário. Açaí Club. Parceiro Elson. JCA. Libero. Oi, tá rolando comentário que ela tava me chamando pra gente se divertir, pra gente fazer plano. Tá ligado que aqui eu chamo na pressão. Só começa, vai. Marcar a nós se ver, pode ser pra perder. Hoje eu quero tudo ir, assim nos teclados. Pra te enxazer, no teu jeito que eu me amarro. De quatro eu jogo ralo, se pensar de dar uma cola. Se pensar de dar de quatro, de quatro eu jogo ralo. Se quatro eu jogo ralo, se pensar. Sentados. É
Você é cansado e vai pro mal. De quatro eu jogo ralo, de quatro eu jogo ralo. Você é cansado e toma toma. Vai pro mal. De quatro eu jogo ralo. Tudo assim nos teclados. Chama na pressão do RZ. O nome dele é o S. Neymar, só na técnica. Chama, nego. Vem com nós. Chama na verdade. Boa, Duduzinho. Uma segurada. MC Gabi. Como a gente já está com um horário já um pouco avançado, a gente vai fazer agora dois sorteios seguidos. Dois sorteios seguidos aí, o pessoal que já doou. Fiquem ligadinhos agora que a gente vai fazer. Um vai ser uma bolsa da Vanessa Variedades. O outro é o prêmio que tu quer. As duas horas... Cortesia de duas horas na pousada Dois Amores. Vamos preparar aqui agora. Antes disso, tem um alô pro povo, minha gente. Olha, o povo tá pra me deixar doido. Tem povo aqui pedindo alô pro Jardim São Rafael em São Paulo. Olha aí, Rodrigo, que coisa maravilhosa. Aí tem quem mais que tá pedindo alô aqui. Tem... um alô para meu afiado em São Paulo, Ribamar, o Alisson, está em São Paulo, vem querendo alô. Alô, Alisson, beijo. Eu amo. Rodrigo, chama a Bruna para cantar contigo, meu filho. Vou chamar, na próxima live ela já está convidada, viu? Olha, olha. Oficina Davi Motos vai doar, e Emerson Peças vai doar R$30, acabou de doar. Gente, eu sou tão uma pessoa tão... Acabou de doar R$30, viu, gente? Daqui a pouco vai chegar um hambúrguer pra mim aqui do Sabor na Brasa, viu? Olha, o povo me ama, gente. Eu não sei porquê. Poxa. Cadê Dudu? Vamos lá. Vamos fazer o sorteio? Vamos lá. Vamos lá. Olha. Um alô para Digés, é, Lucas? Acabou de entrar mais um ganhador, mais um doador, dois doadores. Então o homem 12. Do som, o Wesley. Vai para 12 agora, MC. 12? 12 participantes. Vixe, arrasou. Vamos lá. Vamos que vamos. Quem é o ganhador? Mostrar aqui. De 1 a 12. Deve estar um pouco desfocado, mas dá para entender. Vamos gerar? Ai. Vou botar aqui, hein? Sortear agora. Vamos aqui. Gente. Será que eu tô apertando certo, rapaz? Tu tá apertando errado, nossa, Rodrigo. Sim. Vamos ver. Número 8. Número 8. Eu acho que esse sorteador se combinado, viu? Olha, Rodrigo, Beibete já disse que ela quer as duas horas no motel. Mas a Beibete é baixa, eu gosto da Beibete. Gente, vamos ver agora aqui quem é o número 8 aqui no sorteio, viu? Quem? Um alô pra Dilmara, rapaz. Alô, Dilmara, aquele abraço. Bora aqui. Fazer aí a nossa... Vamos lá. Um. Dois. Não, já aqui já saiu. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Rodrigo. Para tudo, Rodrigo. Tem uma pessoa mandando alô de Portugal, gente. Rodrigo. O nome da mulher é Dávida. É Dávida Dione. Estou ligado aqui de Portugal. Paulo André. Te sente, meu amor. Portugal não é pra qualquer um. Rapaz, tá vendo aí? Olha aqui, MC Gabi. Faz junto comigo aqui a contagem. Vamos lá, bebê. Um.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pode ou não pode? Quem ganhou foi Jô. Jô ganhou. Menina, tia Jô. Tia Jô acaba de ganhar. Ela ganhou o quê mesmo? Uma bolsa da Vanessa Variedades. Uma bolsa da Vanessa Variedades. Atenção, Ricardinho. Atenção, Ricardo. Comece a usar a bolsa da Vanessa Variedades. Porque quem ganhou foi Jô. Tia Jô. Parabéns, tia Jô. Um beijo de luz. Namastê. Pronto, mais um sorteio realizado. Agora vamos para mais um sorteio que é às 2 horas. Ixi, é agora! Agora vai rolar facão, meu amor. Agora é charavasca. Quem é que vai se esbandalhar no motel? Bora ver. Vamos lá. Vou fazer aqui novamente um outro. Foram quantos ainda agora? Hã? Foram quantos? 12, meu amor. Quem? A produção quer às 2 horas, viu, gente? A produção. Estão tudo duas... com fome, ninguém tá fazendo amor, né? Ô, gente! Agora vai cair pra 11. Olha aí, ó, geral com a MC, viu? Disco, juro! Essas 2 horas! Vão acabar com outra, mas não comigo, tão doida, pra lá! 1 a 11, né? Saiu um ganhador agora, aí já não conta mais. 1 a 11, sortear e vamos lá pro número. Olha a gente. Número 7. Vamos lá, MC. Número 7. Pode contar aqui comigo. MC. Minha gente, pera rapidinho, Rodrigo. Um alô para Bisobreu. Quem é Bisobreu? Vixe, Maria. Ai! Três. Eu amo. 1, 2, 3, 4, 5. Seis. Alô, Bisobreu. Eu te amo, viu? Obrigada. Olha, gente, a produção quer passar 2 horas comigo na... Eu não tô doida. Eu vou vir de lá. Oi, bebê. Vai ser... Baixar. Vai ser as 2 horas. As 2 horas de quê? De faca? Olha, não é brincadeira, não. Falando sério. Quem ganhou... Ó, quem ganhou... A oitava pessoa. Deixa eu olhar. Olha bem, ó. Foi a pessoa que ganhou os R$50 no sorteio e devolveu. Então entrou como doação e ela concorreu novamente. A filha de Andréa Mototáxi acaba de ganhar duas horas de prazer no Dois Mundos. 2 horas, viu? Hoje a mulher tá com sorte, né? Rapaz, hoje ela tá vezes, com sorte. Rapaz. Tem alguém querendo doar aqui, meu. Vamos ver aqui agora. Quem é que quer doar, gente? Meu Deus. Alô? Produção, só dá anotado aí o número do Pix. Oi? Pra mim passar aqui pelo WhatsApp, aqui pra uma pessoa que não, eu acho que não tá... Anota rapidinho aí e bota na tela pra mim. Enquanto isso, Duduzinho, a gente faz músicas. Gente, eu vou pegar meu book e já volto, tá bom? Obrigado, namastê, já volto. Vamos de música. Vamos de música e, no fim, e aí depois a gente volta pra fazer o último sorteio da noite. E de já, a gente quer agradecer muito a todos que estiveram aqui com a gente até esse determinado momento. Nos assistindo, doando. Rapaz, tem prêmio aqui que tá faltando, rapaz. Pra finalizar, o prêmio que vai ser pra finalizar. Rapaz. Ainda tem 2 sacos de cimento, um vidro da Luan Vidros. Uma manicure, rapaz. A manicure já foi ganha, já? Não, né? Ah, rapaz, essa daí já sabe. Essa é. Então vamos, Duduzinho. Vamos de música. Vamos de música que tem gente ainda querendo doar, viu?
Vamos, pode chamar, que tem gente querendo doar, deixa eu fazer a doação, que a gente faz aí a finalização. Pensa no sucesso! O parceiro Bruno Kelvin, o homem tá inspirado. É assim, ó. E você me pediu pra te esquecer, e só que agora eu disse adeus, o nosso amor chegou ao fim. Não, eu não consigo acreditar. E você só me usou, me enganou demais. Não, meu amor, como eu te amei. Me esquece, por favor. Não dá mais pra voltar atrás. Cansei de sofrer por você, não te quero. E deixando assim, tu não me disse que era o fim. É hora de ser feliz, não te quero. Simbora que tá chegando a sangue, graças a Deus. E você me pediu pra te esquecer, e só que agora eu disse adeus. O nosso amor chegou ao fim. E não, eu não consigo acreditar. E você só me usou, me enganou demais. Meu amor, como eu te amei, me esquece, por favor. Eu não dá mais pra voltar atrás. Cansei de sofrer por você, não te quero. Foi me deixando assim, o nome disse que era o fim. É hora de ser feliz, não te quero. Sexta-feira, live com os DJs. Vamos, Duduzinho, pode chamar. Pode chamar, menino. Chama mais sucesso. Sexta-feira tem live com os DJs, viu? Nós. E fica comigo, meu mano. Tira Deus das mãos. Entrega a solidão, eu mereço porque eu preciso de você. Vou lembrar a nossa canção, os nossos sonhos. Enfim, o que fazer de tantas coisas sem ter você, um pedaço bom de mim. Quem sabe cantar em casa, vai. E meu melodia, Deus. E eu tenho tanto medo. Tem doações, Rodrigo, doações. De ficar sem o teu amor. Yeah.
de Goiânia sofrendo, viu? Por um amor antigo da Bota Rapaz. É por isso que eu não... Olha, gente, é por isso que eu digo pra vocês. Tudo querem assim? Namorar, namorem, mas não sofrem. Vai puxar. Vem, Cigali. Vem dançar essa daqui, vem. Vem que essa aqui é pra ti, vem. Assim, ó. Eu tô de longe olhando o que ela faz com a raba. Tô de longe olhando o que ela faz. Eu tô de longe olhando o que ela faz com a raba. Tô de longe olhando. Chega pra cá, vai. Vai, vai, vai. Minha câmera, ah. Diretor, minha câmera, diretor. Joga na câmera. O diretor cortou minhas pernas, diretor. Joga pra cá, MC, joga pra cá, MC. O diretor mandou vir pra cá. Minha gente, olha só, acabamos de receber mais uma doação. Dessa vez foi o José Mercedes que doou pra gente um Pix de R$20, Rodrigo. Opa. Ele acabou de doar. Olha, minha gente, que mais? Vamos ler o comentário do Facebook, amor. Vai minha câmera agora? Obrigada. Vamos lá. Qual é o próximo? Ainda tem sorteio, Rodrigo? Tem sorteio. Qual é o sorteio agora? Sorteio agora do Luan Vidros. Homem, eu tô pensando em Beibete. Beibete não ganhou. Beibete não ganhou a dosada no motel, gente. Poxa. Tristeza. Vamos conferir, Gabriel. Quantas pessoas tá dando aqui? Vamos lá, bebê. Confere aí que eu tô só aqui só te olhando. Um, dois, três... 4, 5, 6, 6, 7, 8, 8. Então vamos lá. 8, né? 8 pessoas participando. Então vamos lá. Vamos colocar aqui no nosso sorteador. São 8 pessoas. Um beijo para Dudu, do teclado. Estão mandando um beijo para Duduzinho dos teclados.
Olha, gente, Dudu, tá gostoso, viu, hoje, viu? Não, não. É o quê, menino? 8, viu? 1 de 8. Meu Deus, que baixaria. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. E, Rodrigo, tua vida hoje tá demais. Olha aí, Gabriel, olha aqui, Gabriel. Quem foi que ganhou, Rodrigo? Tu acha que eu faço novamente ou eu deixo o mesmo número? Número 7. Quem foi? Deixa isso aí, deixa isso aí. Rodrigo, abriram votação na página do Facebook pra tu cantar o Carpinteiro. Menina. Quem ganhou foi a pessoa que doou os 30 reais. Doou os 30 reais na oficina David Motos e Emerson Peças. Ganhou um vidro, um espelho da Luan Vidros, viu? Tá, arrasou. E um alô para Patrícia Marques. Paty Marques, um alô para você, viu, querida? Beijos de luz. A gente vai só confirmar a data da entrega do espelho, que a gente ficou de pegar, para passar o espelho para o ganhador. E a gente vai apresentar a foto com a pessoa, né, o ganhador. Eu sou a Paniquete. E vamos de mais um sorteio? Pode botar lá mais um, bota para arregaçar logo tudo, né? Não é não, Dudu? Vamos, rapaz, a manicure. Rosa, essa manicure é minha, gente. As minhas unhas fazem 2 anos que não vê uma lixa. Então vamos lá. Então naquela hora deu 8 menos 1 vai ser 7. Então vamos lá. Vamos lá, bora lá. Serão 7 pessoas concorrendo. Gente, quase todo mundo que doou vai ganhar, viu? Eu amo. Vamos que vamos, vamos que vamos. A produção ficou triste porque ninguém ganhou a 2 horas no motel. Eu achei escândalo. É o quê, menino? Rapaz, como é que tu diz um negócio desse, rapaz? Ali, ó. Ai, vamos que vamos. De 1 a 7, sorteador número 3. Número 3, gente, ó. Número 3, vamos conferir agora aqui o número 3. Rodrigo, não pode participar do sorteio, não pode participar ainda ou já acabou o sorteio? Pode participar, eu acho que temos... Não, já acabou, não já? Cara, tem 2 sacos de cimento pra sortear ainda. 2 sacos pra você que tá com essa casa metade rebocada, falta terminar o reboco. Rapaz, quem ganhou a unha, rapaz, manicure, foi o meu parceiro Wesley Henrique, do restaurante Encontros dos Sabores. Arrasou. Olha aí, viu? Eu vou passar o contato pra Wesley Henrique, da pessoa da unha, viu? Agora a gente vai fazer o sorteio do galeto... E do refrigerante. Do galeto com refrigerante que a galeteria Andrade patrocinou, viu? Muito bem. E vamos que vamos. Como é? O combo galeto. Olha, é um refrigerante para terminar de engolir o galeto. Pronto, é uma maravilha, minha gente. Segundo informações, Valberto vai extraviar o galeto assim que ele ganhar. Saiu o número aqui, número 1. É o quê, menino? Número 1, ganhador. Olha, para participar do sorteio, gente, você faz um Pix aí, rapidinho, qualquer valor, acima de R$5, ou doação de alimento. A pessoa que ganhou isso aqui, ó, esse sorteio agora do galeto, doou, foi, deixa eu ver o número 1. Essa moça aqui, ó. Doou 2 quilos de alimento. Ela mora na rua Jadilson Neres, Vila São Domingo, próximo à Igreja do Carmo. Olha, vamos entrar em contato com ela e entregar aí essa recompensa. O número dela é 91385578. Ela ganhou o quê? Um galeto com refrigerante. Já é o almoço de amanhã, minha amiga. Com refri vai terminar de engolir. Bora e agora lá, vamos fazer agora aquele sorteio. 2 sacos de cimento. 2 sacos de cimento, gente. É o sorteio final. E aí a gente vai fazer umas músicas ali pra encerrar, tá bom? Não. Só lembrando que sexta-feira tem a live dos DJs, viu? Aqui na Estação Web TV. DJ Carlão e convidados. Vamos fazer o sorteio de 1 a 6. Ah, rapaz!
Dá até um look da... Da LB Variedade. E ainda um look da Jenny Boutiques, rapaz. Menina, gente, participa. Vou sortear de 1 a 6 agora, gente. Vocês estão ligadinhos aí. É muito sorteio. 1 a 6. Agora foi bom, foi um sorteio. Vai, todo mundo vai ganhar, pode ter certeza disso. Todo mundo vai ganhar. 2 sacos de cimento agora, viu, gente? Vamos, olha o número. Enquanto faz o babado aí... Número 4. Número 4. Vamos que vamos, de número 4 aqui, ver quem foi o ganhador. Número 4. Um alô, minha gente, para Jordan Ramos e... Vamos lá, deixa eu ver o nome da pessoa. Um alô para Jordan Ramos e Francione, está assistindo a gente na live, viu, Rodrigo? Muito obrigado, namastê. Olha, o tecladista revoltado, porque tá dizendo que a sequência de saideira vai ser 200 músicas de arrocha e 200 piseiros. Quem ganhou, rapaz, os 2 sacos de cimento foi... Bruna Cristina Correia da Silva. Aí, macho, de onde ela é? Ela fez um pix aqui, doou, olha, comprovante do pix, feito, doou, número 4, 2 sacos de cimento, a gente vai entregar a nota e a pessoa vai receber no depósito, patrocínio aí do Gago Materiais de Construção, viu? MC Gabi agora é o quê? O look da... LB Variedades. Look da LB Variedades. Minha amiga Biaca, Beatriz, amo vocês, viu? Beijo. São quantos agora, Gabi? Quantos agora foi? 7, são 6 agora. Agora são 6. Ai, eu acho que eu tô prenha. Vamos ver se a internet vai colaborar agora aqui pra fazer o sorteio. Tem que colaborar em nome de Jesus. Bora lá, eu vou ter uma caracterizada aqui pra vocês. Esperando aí carregar. Vamos lá. O que tu quer, diretor? Um de 6, agora ele é o tecladista. Eu vou tocar aqui. Um de 6, valendo. Vixe Maria, 4 de novo, MC, tu acredita? Ah, quem tá. Será que é esse novo 4? Porque quando bora sai um, funda. Vai outra pessoa pra vaga. Enquanto isso, quero agradecer a todo mundo que tá na live, assistindo aí já até agora, tá bom? Eu quero... gente, vocês são demais, viu? Zé Vaqueiro tá cantando, Batista, lembra? O povo tá com a gente. Obrigado, a vida mais. Quem ganhou foi o doador da AM Telecom. Ele ganhou o quê mesmo? O look da LB Variedade? Muito. Vixe, bem. Maria. Vai. É. Ele vai ter que dar pra mulher dele. É um homem que ganhou. E é um look vai que dar pra namorada. Dele, pra namorada, pra quem. Ou então pra ficante. E agora eu vou fazer o sorteio da Jenny Boutiques. É, são. 2 femininos, né? Duas roupas femininas. 2 looks femininos. Vamos lá fazer esse sorteio logo. Duduzinho dos teclados, chega pra cá. Vamos fazer aqui esse último sorteio. Vamos ver quem foi felizado. Vamos aí, lá. Ganhou esse prêmio. Ouvi boatos que vai ganhar. Enquanto a internet aqui tá carregando. Vamos aí agradecer aos nossos patrocinadores. Vamos, né, lá, de gente. De 1 a 1. Vamos agradecer a Brisa Rio. Mas aí, Rodrigo, antes disso, canta um pouquinho pra gente. Canta um pouquinho, uma música. Vamos de música, Duduzinho. Canta um pouquinho, enquanto eu procuro com os patrocinadores, muito obrigado. Vamos de música. Justamente. Sucesso, meus amigos! Pra você que tá no beco, nesse momento no beco fazendo amor. Amo você, viu? Oi, moça, eu sei você me segue no Instagram. Já sei que você é a minha fã. E no fundo, no fundo, eu sei que você me quer. Eu preparo aquele ali. Ei, moça, eu sei você já tem o teu charminho. Se você ficar, te dou muito carinho.
o que tá faltando, vamos namorar. E para de me olhar e vem beijar minha boca. Se me der uma chance, eu vou te deixar louca. Para de me olhar, já tô com a água na boca. Só de imaginar nós dois tirando a roupa. Estação LTV, aqui é Quarta de Liberdade. E aí, sexta-feira, DJ Carrão e convidados. Um abraço, meu parceiro Jonas Wagner. Tamo junto. Eu sei que você me segue no Instagram, já sei que você é a minha fã. E no fundo, no fundo, eu sei que você me quer. Ei, moça, eu sei que você já tem o seu charminho. Se você ligar, te dou muito carinho. Prometo que você não virá se arrepender. Eu sei que tá sozinha, eu já pesquisei. Tá solteira no Facebook já tem mais de um mês. E aí o que tá faltando? Vamos namorar. Para de me olhar e vem beijar minha boca. Se me der uma chance, eu vou te deixar louca. Para de me olhar, se já tô pagando. Prepara nossos patrocinadores, chegou a hora. Vem, MC. Ué, amor. Os patrocinadores agora que tu ia recapitular. Eu vou já, minha gente. Vamos agradecendo. Peraí, rapidinho, segura aqui. Produção. Vamos começar obrigado. Agradecendo Brisa Rio, Ana Vitória Gás, L&B Variedades. Hambúrguer Sabor na Brasa, minha gente. Galeteria Andrade, Ana Vitória Gás, Cara Sabor do Bolo. Gustavo Reis, Vanessa Variedades, Oba Galeto, Keliane Guimarães, revendedora Romanel, viu, Rodrigo? Rosa Manicure, Luan Vidros, John Cakes, Panificadora do Bruno, Comercial Dom, Carajás Net, Jane Boutique, Delícias da Cissa, LB Variedades, Atitude Ferragens e Construção, Apiário Dois Irmãos, Estúdio R e Grupo Gago Materiais de Construção. Olha, o patrocínio do John Cakes vai ser aqui repartido para a galera que trabalhou na produção, viu? Todo mundo aí no dia da entrega vai se reunir aí para saborear aí as delícias do John Cakes. Tá. Galera da produção, todo mundo convidado, viu? No dia do recebimento aí a gente organiza para fazer aí essa comemoração. Pequena comemoração, são poucas pessoas aqui trabalhando com a gente. Ainda tem um sorteio, acabou o sorteio, né? Termina lá os patrocinadores e tem um último sorteio. Terminamos já. Terminou os patrocinadores? Já. Então vamos voltar ao nosso sorteio que é... Qual era o último sorteio que tava na jogada? Ah, rapaz, um look. Um look da Jenny. Ai, gente. Um look da Jenny. Olha, de 1 a 5. Eu tô grávida. Eu vou me deitar aqui, porque eu me acabei. Número 3. Número 3. Oi, gente, é o ganhador, eu tô aqui. Do look da Jenny. Ai. Vamos que vamos. 1, 2, 3. Quem ganhou foi a Fernanda Luciana. De onde ela é, gente? Do José Ferreira Lima, Rua 2, Casa 19. Ela já tinha mandado até o endereço dela aqui no dia que ela, na hora que ela fez a doação, para ir buscar a doação na residência dela. Deu o endereço todinho. E... tá aí, ó. Arrasou.
Então, no momento que a gente for pegar a doação, a gente já entrega o prêmio, né? É verdade. Vamos que vamos. Rapaz, quero agradecer ao pessoal do Comercial Dom. Viu, Gabriel? Sim, Comercial Dom esteve em parceria com a gente aí. E ainda está, né? Obrigado de coração. Comercial Dom, tamo junto. Tamo junto também. Pessoal aí do Dois Amores. Pessoal do Gago Materiais de Construção. Que velho, Rio, Sabor na Brasa. Cara Jasnete. Luan Vidros. Cara Sabor do Bolo. Oba Galetos. Galeteria Andrade. Meu parceiro aí. Né, fez aí a doação dele pré e durante a live, viu? Muito obrigado. Bem. E vamos de sucesso, Duduzinho. Obrigado a todos que estiveram aqui nos assistindo. Vamos fazer uma roça e vamos fazer mais duas na nossa saideira. Obrigado, galera do Comercial Dom. E a gente é! Na minha boca só queria um beijo. Usar meu corpo pra matar seu desejo. Mas jogo sujo e negou seu amor. Meu coração carente sem a dor. Vem comigo, vem. Tudo bem. E eu achava que tinha encontrado amor. Tudo bem. Faz teu show, MC. Carente sem canal. E tava cara que era fake news. Meu coração que se iludiu. Tava na cara que era fake news. Meu coração otário foi lá e caiu. Tava na cara que era fake news. Meu coração otário que se iludiu. Tava na cara que era fake news. Meu coração otário foi lá e caiu. Ele que é carpinteiro. Abraça a turma da delícia da Jojo. Minha boca só queria um beijo. Usar meu corpo pra matar seu desejo. Bandido sujo e negou seu amor. Meu coração carente se enganou. Tudo bem. E eu achava que tinha encontrado amor. Sai e me deixa em paz. Ouvir a minha voz.
Obrigado a toda a equipe da estação LTV, tamo junto, rapaz, que é qualidade de verdade. Obrigado pela segurança da equipe de som. Obrigado a toda a minha família, meus amigos, as pessoas que me apoiam. Já passei da fase. Alô, meu pai Dito, obrigado por tudo. Te amo, por favor, não insiste. A paciência já chegou. Vou pegar, só por ficar. Ronaldo, empresário, meu pai. Já vem pra cura, sai. Minha rainha, hoje tá aqui, minha mãe não tá. Obrigado, gente. E ainda quer, Duduzinho, irmão. Vai! Eu não quero. Alô, Max, você chegou pra cá, rapaz. Vem pra cá, homem. O melhor mix do Maranhão agora pra vocês. Que fica pro resto da vida. Tamo junto. Eu não quero amor que vai me siga bem. Eu quero amor que fica. Que fica. Obrigado, gente. Obrigado, Estação Web TV. Aqui é qualidade de verdade. Eu quero amor que fica. Que fica o resto da vida. Eu não quero amor que vai. Eu quero amor que fica. Que fica pro resto da vida. Chama na pressão, meu Deus. Obrigado, gente. Até a próxima. Nos encontraremos novamente uma nova oportunidade. Obrigado a todos vocês que estiveram assistindo, todos que voaram e a todos que nos apoiaram. Essa live é maravilhosa. Obrigado, meu Deus. Até a próxima.